Boa tarde, professor Regno Alberto. Boa tarde a todos. A gente está só aguardando mais alguns minutinhos para que os demais participantes eles entrem na sala e já já nós daremos início. Testando aqui os microfones. Grande abraço para vocês. Parabéns, pessoal. Pronto, seu áudio está perfeito, funcionando normalmente. Boa tarde a todos e a todas. Boa tarde, professor Regnoberto. A Boa gente vai esperar só mais 5 minutinhos para os demais participantes entrarem. Às 14h05 a gente inicia, ok? tarde, certíssimo.
Bom, mais uma vez, boa tarde. Eu me chamo Débora e, juntamente com os demais membros da gestão agorada do CACB, vou fazer a abertura dessa mesa dessa tarde. Primeiramente, é com imensa alegria que o Centro Acadêmico Clóvis Bevilacqua, em sua gestão alvorada, dá início à segunda tarde da 17ª Semana do Direito da Universidade Federal do Ceará. A Semana do Direito da Universidade Federal do Ceará é um evento acadêmico que ocorre anualmente nas dependências da Faculdade de Direito da UFC. O evento, esse ano, é organizado pelo Centro Acadêmico Clóvis Bevilacqua em sua gestão alvorada, com o apoio dos discentes e dos docentes da faculdade, possuindo como objetivo aprofundar as discussões sobre os principais temas da atualidade. Gostaríamos de destacar e agradecer ainda aos apoiadores dessa edição, que são o Escritório Daniel Maia Advocacia, Sales e Freitas Escritório de Advocacia e Rocha e Araújo e Arraes, Advogados Associados. Sem o apoio deles, esse evento não seria possível. Bom, daremos agora início à mesa sobre o tema A Tecnologia no Direito Imobiliário Brasileiro e os seus avanços. Para compor essa mesa, nós teremos o professor Regnalberto Marques de Melo Júnior. O professor Regnalberto, ele é professor de Direito Imobiliário da UFC. Ele é mestre e doutor pela Pontifícia Universidade Católica de São Paulo. Professor, o senhor terá 40 minutos para fazer as suas considerações e, ao final, nós teremos 15 minutos para as considerações finais e as perguntas e dúvidas dos participantes. Ok? Pode dar início. Muitíssimo obrigado. Cumprimento você, Débora. Cumprimento a todos que estão nos assistindo aí, Talita e todo mundo. Bom, eu queria, em primeiro lugar, agradecer o privilégio de estar aqui com vocês e principalmente porque eu estou online. Eu estava já me prestando para ir para a faculdade quando eu recebi o contato de vocês, que eu fiquei muito feliz pelo e-mail e pelo WhatsApp. E aí descobri, desculpa aqui a brincadeira, que estaria online, o que é muito mais prático, seguro, né? E que a gente tem condição de recuperar, inclusive, as transmissões. A segunda coisa que eu queria destacar, além dessa alegria de estar aqui com vocês, é a alegria de também compartilhar o testemunho de uma juventude que está fazendo acontecer a nossa faculdade centenária daquilo que é mais importante do ponto de vista da eficácia dos processos de trabalho hoje em dia, que é a informática, nesse campo absolutamente gigantesco que é o direito imobiliário, no campo imobiliário. E aqui no Ceará, principalmente, a gente tem não somente grandes exemplos operacionais em termos de indústria, de engenharia civil, como também de profissionais da área de direito imobiliário, stricto sensu, desde as imobiliárias em si, como pessoas jurídicas, passando pelos corretores de imóveis, hoje uma categoria dentro do Código Civil, até os advogados imobiliaristas, né? Que não são poucos e são excelentes. E sem esquecer que é a nossa cereja do bolo, digamos assim, é o que a gente mais enfatiza nessa disciplina na nossa faculdade, e agora falando para o mundo,
sem esquecer dos notários, dos registradores de imóveis, dos tabelinhas de notas, que a gente não pode jamais deixar como lacuna nessas oportunidades que vocês nos dão. Então, é uma grande alegria, Débora, e cumprimento novamente você e o Centro Acadêmico por testemunhar a continuação da nossa Semana do Direito. E aqui, por último, como introdução, né, introdução da introdução, eu queria mandar um abraço a todos os nossos professores. Eu queria só confirmar se daqui a pouco, quando eu encerrar aqui as minhas palavras, se eu teria o privilégio de ter o professor, parece que é o professor Sidney Guerra, que estaria fazendo uma dobradinha nesse quadro, só para que eu possa dosar o meu tempo. E aí você vai me Isso, dizendo. perdão, o professor Sidney Guerra, ele teve um contratempo e infelizmente ele não vai poder participar. A mesa Pronto. hoje será composta apenas pelo senhor. O senhor vai ter 40, 45 minutos para suas considerações e ao final, os 15 minutos finais, a gente vai abrir para os participantes. Excelente, excelente. É uma pena a gente não ter aqui o querido professor Sidney, mas a gente manda um abraço para ele, homenageando todos os nossos colegas e que, com certeza, oportunamente poderá nos ajudar aí com mais observações a respeito do que nós iremos falar. Bom, eu gostaria de dividir essa minha fala em três partes. E para ser assim bastante claro, eu queria falar de direito imobiliário o mínimo possível, mas ela vai integrar a primeira parte. Eu vou explicar por que que é o mínimo possível. Porque o direito, acima de tudo, nesta parte imobiliarista, ele tem um apelo legista, legal, muito forte. Ele é muito direito positivo, é um direito positivo nacional, que traz uma ideia do que o direito tem de mais, vamos dizer assim, burocrático, né? Mas a gente tem que falar dessa parte porque é a nosso campo de trabalho, é o que nos aproveita mais diretamente. E também, por outro lado, a gente vai falar sobre as aplicações do direito imobiliário. Nessa segunda parte, eu queria chamar a atenção de vocês a respeito da história da tecnologia. E desenvolvendo essa segunda parte da informática aplicada ao direito imobiliário, alguns problemas práticos, que eu chamaria de uma terceira e última parte prática, de praxis, de como a gente resolve certas situações que estão acontecendo no mundo hoje em dia, e não só no Brasil. Inclusive, nessa terceira parte, alguns aspectos do direito imobiliário internacionalista. Será que a gente teria alguma aplicação do direito brasileiro telúrico direito imobiliário que depende de uma lei nacional para fazer uma abordagem internacionalista, no nosso caso, desde o Mercosul até uma situação de Europa, de países de um direito anglo-saxão? Será que a gente teria condição de fazer isso? Bom, então a primeira coisa, já iniciando aqui a primeira parte, eu queria só tirar uma dúvida com você, querida Débora. A gente vai ter as perguntas no final e a gente tem essa liberdade de discorrer aqui livremente, não é assim? Até lá, até o Isso. final da exposição. Se eu Muito bem. tenho liberdade de escorrer livremente, ao final, abro para perguntas e considerações dos participantes. Perfeitamente. Então a gente vai fluir aqui, né? Bom, primeira coisa, o direito imobiliário, como nós já sabemos e já estudamos na nossa disciplina, ele é um direito baseado no que nós chamamos de lex lata, lei em geral, lei disposta, e é uma lei nacional e federal sempre. O direito imobiliário tem essa vantagem de ser um sistema de direito positivo nacional, e que ninguém pode desconsiderar a existência dessa legislação. O problema acontece, entretanto, não é no conhecimento dessa legislação. Se bem que no conhecimento dessa legislação passa como primeiro requisito o conhecimento do Código Civil. E, no nosso caso brasileiro, dois códigos civis. O Código Civil de 1916 e o Código Civil vigente atual,
de 2002. Esse aspecto de direito nacional e esse aspecto de um direito nacional intertemporal, que envolve dois sistemas, é uma coisa desafiadora diante de uma Constituição analítica, que é uma Constituição, a nossa Constituição Nacional Federal de 1988, como um sistema de princípios jurídicos que, especialmente nessa parte de garantia da propriedade, se envolve em cláusulas pétreas e que não são possíveis de serem modificadas. Como é que a gente pode manejar um direito desse sem o conhecimento de perto desses dois sistemas, Código Civil e Constituição, neste aspecto de haverem, conviverem dois códigos civis? Então, assim, só para deixar claro, o aspecto legista nacional do direito imobiliário, e que envolve dois sistemas jurídicos codificados, Código Civil de 2002 e Código Civil de 1916, é uma realidade. Em certos direitos reais, como direitos reais imobiliários, como a enfiteuse, você tem todo o regime jurídico imobiliário no Código Civil de 1916 e hoje instrumentalizado por canais eletrônicos, o que representa realmente um avanço, mas um risco muito grande de retrocesso na segurança jurídica. Então, para a gente se situar, a gente que é estudante de direito, a gente que é profissional do direito, a gente que é diletante do direito, no direito imobiliário, a gente tem um desafio a facear, que é o conhecimento legal, o conhecimento legista. E neste aspecto, para ser claro e resumido, de dois sistemas do Código Civil, existe a permanência de um princípio, querida Débora, querida Thalita e todo mundo que está nos vendo aí, que vai nos ver. Nós temos um princípio jurídico que é o da escrituração e do registro público, coisa que a gente fala todo momento lá no direito imobiliário, na nossa disciplina, né? Na graduação e que havia também na pós-graduação. O programa já se encerrou de maneira muito exitosa. O princípio da escrituração e do registro público em todo e qualquer atividade jurídica imobiliária. A escrituração como documentabilidade, como documentariedade, como documento, existe sempre um escrito que formaliza esses atos jurídicos, é o princípio básico do direito imobiliário, legislado, regido por uma lei nacional e federal. E este princípio da escrituração estaria, só a título de lembrança aqui, para que a conversa seja mais clara e objetiva, nós estaremos lembrando o artigo 108 do Código Civil de 2002, que trata da escritura pública, a escritura lavrada pelo tabelião de notas. No direito imobiliário, você terá sempre uma escrituração notarial e um registro público, um registro público de imóveis. Então, nesta situação, Código Civil, especificamente artigo 108, que fala da escritura pública, se não tiver um notário público, escritura particular feita pelas partes, e um registro subsequente no registrador de imóveis, é a plataforma básica operacional de todo e qualquer ato jurídico. Ao lado disso, ao lado dessa escrituração e do registro público, nós temos, além do Código Civil, a lembrança da Lei de Registro Público, Lei 6.015. E aqui a gente poderia já fazer uma introdução da segunda parte da nossa fala, que é a documentação registrada, Registro Público, Lei 6.015, de 1973. Já dispondo essa Lei 6.015, de 1973, de um sistema de receptação eletrônica, de receptação fora do suporte de papel tradicional, desde a década de 1960, através do microfilme, e já naquela época dos primeiros computadores. Então, voltando aqui: direito imobiliário, sistema de legislação nacional, Código Civil, especialmente artigo 108, que fala da escritura pública registrada no registro público de imóveis, é um registrador
Cartório não é pessoa jurídica, cartório não existe, cartório não é órgão de governo, cartório é o escritório desse tabelião, desse notário. Quem registra é o registrador de imóveis. Lei 6.015, já dispondo de um sistema de arquivo que prestigia o suporte não papel, principalmente o microfilme. Então, assim, de direito, o que a gente, além dessa situação de Código Civil e de Lei 6.015, Código Civis, os dois, é presença de identificação de direitos reais na legislação, legislação especial, repito, Lei 6.573, 1973, não é somente uma legislação especial. Ele é um sistema, ele é um verdadeiro código registral brasileiro. E ele, curiosamente, replica leis federais da década de 1920, 1930, e na década de 1960, quando ela foi lavrada, iniciando na década de 1970, ela introduziu, a Lei 6.573, o sistema de registro de imóveis baseado na matrícula imobiliária, nessa ficha do imóvel, que hoje está acessível eletronicamente. Olha, eu não confio muito no tempo, viu, Débora? O tempo é uma grandeza que Deus nos dá, que a gente tem que usar com sabedoria. Então, eu já vou passar para essa segunda parte de informática aplicada ao direito imobiliário. Eu devo ter aí até as 2h35, mais ou menos, como liberdade de conversa, eu quero aproveitar todo o tempo. 14h40, muito bem. Olha, pessoal, o direito de informática imobiliária no Brasil talvez seja o maior do mundo em dois aspectos. O primeiro aspecto é o aspecto da profusão de legislação nacional. Nós temos hoje em dia, da medida provisória que inaugurou o direito eletrônico do Brasil, até a última legislação, vou já citar aqui com critério, nós temos aproximadamente 72 leis em vigor, convivendo. E a gente teria uma certa dificuldade, né, de minudenciá-las aqui, se não fosse o auxílio de uma lista exaustiva desses itens. Mas existem princípios que informam essa legislação de 70 diplomas legais, a partir da medida provisória 2.200, como eu estava dizendo, de 2001 até a última legislação em vigor, nós estamos debaixo de certos princípios que prestigiam a segurança jurídica, que prestigiam a conservação, a perpetuidade, a acessibilidade, publicidade contra todos, erga omnes, que adornam os direitos reais. Mas no Brasil, como eu estava dizendo, nós temos uma realidade que permite a gente dizer que no mundo todo nós não temos um direito tão organizado como o direito imobiliário eletrônico. Este avanço é o principal que eu queria destacar. Novamente, não, a gente não vai listar aqui, embora a gente vá falar de uma outra legislação, a gente precisa destacar a medida provisória 2200-2, de 24 de agosto de 2001, que ainda está em vigor pela formatação constitucional, e a gente tem, com base nela, toda uma legislação que continua ladeando-a como um suporte fático do arquivo público nacional, que é o registro público. Então, não há possibilidade da gente fazer um bypass, né? Um atalho sobre essas situações. Mas a gente vai tentar aqui e agora fazer algumas colocações de organização desse arquivo nacional público permanente eletrônico que forma o direito imobiliário eletrônico. E a gente vai chamar a atenção de vocês, em termos de pesquisa, para a própria legislação 6.573,
que foi alterada e enxertada com esses diplomas legais, a ponto de ela hoje, o Arquivo Público Permanente Nacional do Registro de Imóveis, está online, está numa plataforma eletrônica acessível. Nós vamos falar aqui, principalmente, do SERP, que é o Sistema Eletrônico de Registro Público, que hoje já é objeto de uma realidade normalizada, normatizada pelo nosso Conselho Nacional de Justiça, né? O nosso órgão judiciário federal, que tem como finalidade a administração da justiça nos aspectos de administração administrativos estricto senso. Então, por exemplo, o nosso provimento 139, vamos já voltar para ele aqui, da Corregedoria do Conselho Nacional de Justiça, da Corregedoria Nacional, de fevereiro de 2023, trata desse sistema eletrônico de registro público que está baseado na Lei 6.015 com suas alterações. Bom, mas voltando aqui, o registro público, ele é um registro formado, que forma uma biblioteca, né? Um arquivo público nacional permanente, essencialmente em papel. E nós temos um país, continente, onde nós temos aproximadamente aí umas 6 mil unidades de registro de imóveis. Devemos ter convivendo aí no nosso país uns 6 mil registradores de imóveis com arquivos de papel. Como eu estava dizendo, a Lei 6.015 prestigiava a formatação de arquivo fora do papel a partir mesmo do microfilme. Na década de 1960, nós tivemos leis especiais, como a Lei 5.433, Lei do Microfilme, que traziam a previsão da arquivação desses papéis em suporte de microfilme. O suporte de microfilme era utilizado e não, é utilizado desde a época da Primeira Guerra Mundial e até hoje, tem sido o suporte mais resistente e fiel, seguro, confiável que nós temos hoje, além do papel. E ele tem uma durabilidade infinita se arquivado devidamente. Aqui no estado do Ceará, eu tive o privilégio de participar da instalação do primeiro birô de microfilmagem em 1983, 10 anos depois da Lei 6.015 instaurada. Tive o privilégio de trabalhar num cartório que fez a instalação do primeiro birô de microfilmagem notarial e que atendia todo o estado do Ceará. Essa microfilmagem ainda continua ladeado com sistemas de informática. Mas eu estou chamando a atenção desse detalhe, Lei 5.433, para falar dos avanços tecnológicos eletrônicos, para dizer que esse suporte tecnológico do microfilme, além do papel, ele é eterno, diferentemente do sistema eletrônico especificamente. Este mesmo cartório que eu tive o privilégio de trabalhar, que instalou o primeiro birô de microfilmagem do estado de Ceará, também foi o pioneiro na eletronização do seu arquivo, na digitalização, no escaneamento dos seus arquivos. Então, nós temos naquele cartório especificamente, escritório do tabelião e do registrador, porque lá, não vou citar aqui o nome por uma questão, né, de preservação, mas lá funcionam o tabelionato de notas e o registro de títulos e documentos, e um terceiro registro de pessoas jurídicas, como arquivo público permanente, com um suporte de papel arquivado, com um suporte de microfilme arquivado, microfilme que é uma fotografia daquele papel, e a digitalização tanto do papel como do próprio microfilme, a transformação da imagem do microfilme para uma imagem eletrônica. Isso deu uma acessibilidade com a portabilidade desse arquivo num portal acessível eletronicamente para todos. Então, assim, da legislação eletrônica que eu acabei de citar,
Existe uma última legislação, a legislação 14.382, do ano passado, de junho do ano passado, de 2022, que fomentou, né, evoluiu, aperfeiçoou o sistema eletrônico de imóveis nesta formatação, meus amigos. A formatação de ter um documento em papel, devidamente assinado. A gente até comenta aí nas nossas aulas, né, que o direito, neste aspecto, que a gente chama de um aspecto diplomático, de um aspecto eurematico, de um aspecto de documentação e de fórmula, ele é completamente internacional. O reconhecimento de firma é aplicado em todo e qualquer país do mundo, dos 203 países que existem na face da Terra, desde sempre. E sempre será utilizado. E se você for fazer uma transação envolvendo partes que moram, por exemplo, nos Estados Unidos da América, ele vai querer lá a assinatura de próprio punho com firma reconhecida. O que eles chamam lá de wet signature, assinatura molhada, assinatura de próprio punho com a firma reconhecida, dizendo o notário que após a assinatura na frente dele, tabelião notário. Então, repare, esse suporte de papel, quando ele toma um segundo suporte de microfilme ou eletrônico, ele jamais descaracteriza enquanto um documento ad probatione ou ad solenitatem. Ele é um documento para uma prova ou ele é um documento sempre para uma prova para atender uma solenidade. Então, aplicando o que eu estou dizendo aqui, para não ficar um juridiquês muito, né, complicado, para a gente entender, todo mundo aqui entender direitinho. O documento imobiliário, ele sempre será um documento ad solenitatem. Ele sempre será um documento que servirá como prova e como um documento que vai corporificar a essência do negócio jurídico. Por isso é que a gente diz que o documento imobiliário é um documento solene. Ele vai ter essa passagem de validação pelo Estado enquanto ente político. Essa validação do Estado enquanto ente político é feita pelos registradores de imóveis e pelos tabeliões de notas, que vão utilizar o documento de suporte de papel e o suporte eletrônico. A lei que eu acabo de citar, 14.382, ela foi uma última pincelada, claro que isso vai continuar, na evolução do SERP, do Sistema Eletrônico de Registro Público, no sentido de dar mais agilidade e segurança em termos de segurança eletrônica desses documentos, em termos de acesso do público a esses documentos. Então, deixa eu aplicar agora com a terceira parte da nossa fala, indo para a prática. Deixa eu aplicar o que eu falei aqui, tanto em termos de legislação, como em termos de legislação específica de informática, que vai trazer o direito imobiliário para o primeiro mundo, onde ele já está. A gente já tem várias centrais funcionando de registro público no Brasil. É um registro público extremamente organizado, tanto o registro de comércio como o registro civil. O registro de comércio pelas juntas comerciais, espetacular. Os registros privados, civis, públicos, estrito senso, também com centrais funcionando protestos, funcionando títulos e documentos, e especialmente registro de imóveis, e já com uma legislação federal e administrativa pelo Conselho Nacional de Justiça modelar, onde você pode obter as documentações online. A aplicação disso vai ser não somente uma ubiquidade, você está em todos os lugares ao mesmo tempo, podendo portar esses documentos em termos de acesso e de conhecimento, você ter acesso a essa documentação e conhecer o conteúdo é uma coisa revolucionária, como principalmente, Débora, queridos ouvintes, e Thalita, queridos ouvintes, amigos, principalmente a perpetuação desse conteúdo. Agora, a perpetuação, a eternização desse conteúdo passa, e é o meu recado final para fazer uma última aplicação, para contar uma historinha para vocês aqui e a gente se despedir. Passa pela preservação do documento em papel.
O que é que eu estou dizendo? Esses 100 mil registros de imóveis que acontecem no Brasil, que existem no Brasil, e que são operados privatisticamente por profissionais do direito, mas o produto de trabalho deles, as escrituras que são lavradas nos tabeliões de notas e dos registradores de imóveis que são privados, esses documentos que vêm de agentes privados, mas que são públicos, formam um arquivo público nacional permanente de registro imobiliário, que é em papel, não só antes, desde priscas eras, a solução para o nosso problema da Amazônia, da grilagem de terra, é a preservação desse arquivo público nacional permanente. Como eu estava dizendo, não só dessa documentação histórica, como a documentação que está hoje sendo gerada eletronicamente. Então, a aplicação final que eu queria falar sobre isso, eu acho que eu ainda tenho mais uns 5 minutinhos aí, é a preservação desses papéis com a preservação desses arquivos eletrônicos e a preservação desses arquivos eletrônicos passando por duas situações jurídicas. Primeira situação jurídica sobre arquivos eletrônicos em termos de segurança, o combate à obsolescência programada, o combate à acessibilidade de códigos anteriores que ficaram obsoletos, a preservação desses códigos para a recuperação fiel desses documentos, e uma segunda parte a respeito dessa segurança eletrônica, um casamento entre esses documentos eletrônicos e o documento em papel. O registro público imobiliário eletrônico, ele sempre será um espelho, uma cópia, uma amostra do documento em papel. Ele não substitui nem substituirá o documento em papel em qualquer situação. A historinha que eu queria compartilhar com vocês, pessoal, há uns 20 anos atrás, aproximadamente, eu estava numa responsabilidade de uma assessoria jurídica a determinada entidade nacional. E nós fomos procurados por um cidadão de um país da Europa, que falava muito bem português, etc. e tal, e ele precisava de uma assessoria nessa situação, e essa entidade prestou toda a assessoria. Quando nós terminamos o trabalho muito grande, demorado, etc. e tal, quando nós fomos verificar, esse cidadão, naquela época, nós não tínhamos sequer a internet, vamos dizer assim, operando como nem se imaginava a internet como hoje, da realidade de vocês. Aquele cidadão já tinha instalado um portal de internet onde ele fazia a instrumentalização contratual de negócios imobiliários a partir aqui do Ceará, no Brasil todo, especialmente para a Europa, de maneira completamente solitária. Ele não passava pelas autoridades, legalizava os papéis, mas gerava contratos de maneira completamente fácil. E quando nós fomos descobrir essa história, nós ganhamos, né, com um know-how que nós não tínhamos conhecimento. Houve então uma conversação, mas por que que você não mostrou isso a gente antes? Ele falou, não, porque na época foi muito engraçado, ele disse, não adiantava, eu não tinha como passar isso para vocês porque vocês não tinham estrutura para aproveitar. Hoje, pessoal, se essa conversa tivesse acontecido, nós temos material para aproveitar, mas acontece que nós temos que tirar proveito, principalmente a partir da geração de vocês. O direito não é uma arte instrumental. O direito não é um instrumento para negócios, principalmente negócios imobiliários. O direito é uma arte para a realização da justiça. E o poder do direito, seja um poder instrumental que está nas escrituras e nos arquivos, seja um poder finalístico de realizar a justiça, é que precisa imperar. Acima de tudo, nessas formas fáceis, maravilhosas, miraculosas, de internet, acima de tudo, que se preserve uma ética de honestidade, de probidade e justiça.
para que a gente possa, lá no final da jornada, olhar não só para o nosso Deus, como para nosso coração, nosso juiz aqui interno, nossa consciência de que nós cumprimos a missão. A missão de informar, eu acho que é muito mais é de transformar, né? É de concitar, de dizer que está do lado, principalmente quando a jornada prática profissional se inicia. E a gente tem que se imbuir de muita humildade enquanto professor para saber que a gente é um estudante acima de tudo, muito felizes de ter vocês do lado. Então, querida Debra, aceite um abraço. Eu estou encerrando aqui a minha fala, talvez uns 5 minutos antes, mas eu gostaria, se houvesse, ter a oportunidade de ouvir vocês, conversar com vocês, nesse tema espetacular que é o tema de direito imobiliário. Inesgotável, não só pela riqueza do Código Civil, com seu sistema multimilenar, como pelas novas formas de direito real e de contrato que todo dia surge. Muito obrigado. Eu encerro aqui a minha fala. Por enquanto. Agradecer, professor, ao senhor, e agora abrir para os participantes, para quem tiver alguma dúvida, para quem quiser fazer alguma colocação, algum questionamento para o professor Ragnoberto, é só levantar a mão ou digitar aqui no chat. Enquanto vocês se organizam, se eu tiver condição de fazer uma colocação, eu estou tentando Tem abrir sim, aqui, professor. O senhor ainda tem 5 minutos. pois não, em termos de chat e tal, eu queria chamar a atenção sobre uma necessidade que nós temos logística de aparelhar o nosso núcleo de prática jurídica, que eu acho que agora está na direção da professora Nélida, e com certeza está muito bem, né? Para essa, que nós temos lá uma via de direito imobiliário, de inventários extrajudiciais, mas fazermos convênios com os registradores imobiliários. Nós temos aí o nosso saudoso professor Álvaro Melo Filho, cujo pai, que se chamava Álvaro Melo, foi titular do registro imobiliário de Fortaleza há pelo menos foi pelo menos uns 30 anos e era um registrador modelar no sentido não só de uma conservação arquivística, mas também de acesso aos estudantes. E lá no tabelionato onde eu trabalhei, também a gente acolheu muitos estudantes para essa parte, que é até a década de 1940, era um dos cursos jurídicos da nossa faculdade. Nós tínhamos o curso de direito imobiliário aplicado no direito notarial, que é uma disciplina da nossa faculdade, o ramo mais antigo ao lado do direito marítimo, que é o direito imobiliário. Então, é muito importante que a gente faça, né, uma aproximação com esses registradores e agregue, porque o direito imobiliário que está sendo praticado hoje em dia é um direito imobiliário contratual e que não tem esse dinamismo, essa riqueza de detalhes jurídicos, como é o caso do direito imobiliário notarial, no sentido de lavratura de escritura e de registro de imóveis. Olha, Débora, eu vou tomar só mais um minuto para falar de uma legislação importante a respeito das centrais notariais, né? Esse acesso do direito imobiliário eletrônico está sendo feito hoje por centrais eletrônicas, onde você acessa o seu documento, a sua necessidade, neste portal. Apenas uma observação: a gratuidade desse serviço é um direito do cidadão. Como isso será uma realidade crescente doravante, vamos aproveitar esse aspecto da cidadania de ter um documento eletrônico imobiliário sem nenhum custo, porque é direito do cidadão ter. Existe um custo atual, que é um custo privado pago pelo usuário ao registrador, é um preço módico, mas nós não podemos deixar de ter uma cidadania imobiliária, porque nós dependemos de taxa para pagamento. Era esse toque final aí que eu queria dar, que eu acho que está todo mundo aí tranquilo em termos de pergunta e de assunto, de
de bate-papo, acho que está todo mundo finalizado. Quero crer. Perfeitas colocações, professor. Como eu acho que ninguém tem alguma pergunta, alguma colocação que gostaria de fazer, é só agradecer mais uma vez pela sua participação na 17ª Semana do Direito da Universidade Federal do Ceará. Agradecer o seu serviço sempre na casa. Avisar para os colegas, para os participantes, que a frequência está disponibilizada agora, foi enviada inclusive o link no chat. Dizer que vamos fazer uma pausa de 5 minutinhos e daqui a pouco volto para a parada técnica, como a gente gosta de chamar. Daqui a pouco voltamos para a palestra da continuação das palestras da tarde. Obrigada mais uma vez, professor Regnoberto, mais uma vez uma honra tê-lo aqui conosco. É um reminho que agradeço. Um grande abraço para vocês e até a próxima. Deus abençoe. Obrigado. Um grande abraço, Tudo professor. de bom. Professor Sidney mandou um abraço para o senhor. Ah, outro para ele. Ele está no banco de doutorado. Querido mestre. Querido mestre. Grande abraço, viu? Tchau, professor. Obrigada. Tchau, pessoal. Tchau. Obrigado. Pessoal, vamos fazer só uma pausa de 5 minutinhos e já já a gente volta para o próximo painel, ok? O link de frequência ele está aqui no chat. Gentileza, não saiam da sala.
Boa tarde, pessoal. A gente vai dar prosseguimento agora aos eventos dessa tarde. E eu queria só perguntar se a doutora Sheila e a doutora Antônia já estão na chamada. Sim, estou aqui, Sheila. Olá, Oi, doutora Antônia. boa tarde. Doutora Sheila e doutora Antônia, elas já estão presentes. O áudio de vocês está funcionando corretamente? Sim, para mim está funcionando bem. Vocês estão me ouvindo bem? Sim, a gente está te ouvindo bem. Doutora Antônia, a senhora consegue falar com a gente? Está desativado o microfone, doutora. Acho que está sem áudio. É, nós não estamos ouvindo você. É pelo seu celular ou é pelo seu notebook, doutora Antônia? Eu acabei de checar e o microfone está habilitado. Está habilitado, sim. Talvez tenha alguma configuração ou no celular ou no computador para corrigir o acesso ao microfone. Não estamos ouvindo, doutora. Se tiver um fone, doutora, pode ser que dê certo. Não? Sugeriram que você entre e saia novamente, doutora. Eu posso desabilitar o microfone e habilitar novamente também para tentar. O Acho que ela ideal, quando saiu. ela entrar, ela habilite o telefone na entrada, o áudio do telefone. Uma possibilidade também é, se tiver no notebook, entrar pelo telefone também, que aí usa o áudio de um. Gente, vou entrar pelo celular, viu? Porque pelo computador Deu eu certo. tô com dificuldade, viu? Mas Agora vocês me escutam?
Sim. Sim, ótimo, é importante dar certo. Bom, boa tarde. E eu me desculpo com vocês, tá? Não, sem problema nenhum. Agora eu vou fazer a apresentação da mesa dessa tarde, tá? Vou anunciar o tema e apresentar as doutoras. Agora a gente vai dar início a essa mesa com o tema O papel do Ministério Público na proteção dos direitos humanos. Para isso, a gente convidou duas ilustres especialistas no assunto. São as promotoras doutora Sheila Monteiro Shoa e a promotora Antônia Lima Souza. É uma honra recebê-las aqui. Muito obrigada pela presença. A gente vai deixar agora a palavra com vocês. Ok. Certo. Quem começa? Pode começar, é um prazer. Pronto. Boa tarde, pessoal. Quem quiser habilitar o vídeo, eu até agradeço, porque é muito bom para quem está falando acompanhar as reações de quem está ouvindo. E a minha ideia é, sobretudo, aqui fazer um diálogo com vocês. Então, inclusive, se a presidência da mesa permitir, podem mandar perguntas pelo chat, que a gente tenta responder. O tempo é curto, né? Então, vou tentar, falar da forma mais dinâmica possível, dentro dessa amplitude desse tema, desse desafio que me foi dado aqui, que é falar sobre o Ministério Público e a promoção dos direitos humanos. Então, em primeiro lugar, agradeço ao Centro Acadêmico Clóvis de Vilaca, em especial na pessoa do Diego, que me convidou para esse evento tão importante. Para mim é muito simbólico estar aqui com vocês hoje, primeiramente porque eu fui acadêmica da Faculdade de Direito da Universidade Federal do Ceará. Foi aí que eu graduei em Direito e foi uma fase muito importante da minha vida mesmo. Então, tenho um imenso apreço pela faculdade, tanto pela sala de aula, mas sobretudo pela oportunidade que tive de participar na parte de extensão, em projetos de extensão. Fui membro do Centro de Assessoria Jurídica Universitária, o CAJU, que atuava na promoção dos direitos humanos, né? Então, boa parte da minha faculdade foi na rua, nas escolas públicas, nas comunidades de Fortaleza, foi com Semterra, aprendendo com essas pessoas sobre direitos, né? Vendo que, na verdade, eles é que sabem, né? Nós somos meros instrumentos para trazer dignidade para essas pessoas. E cumprimento a colega, doutora Antônia Lima, né? Me coloco aqui humildemente ao seu lado, porque ingressei recentemente na casa, no Ministério Público do Estado do Ceará, e a doutora Antônia Lima já traz uma carga de experiência maior, com certeza trará um debate muito rico para essa tarde. E, sem mais delongas, né, gostaria de falar inicialmente sobre os desafios sobre os quais eu refleti ao pensar sobre o que eu falaria com vocês hoje. Por quê? Porque o tema, né, que é Ministério Público e a promoção, a proteção dos direitos humanos, é extremamente amplo. O tema Ministério Público já é amplo, porque, como nós falaremos adiante, o Ministério Público tem uma atuação extremamente abrangente. Na verdade, o Ministério Público está em tudo. No Brasil, o Ministério Público está em tudo. Diferentemente de alguns países em que o Ministério Público tem mais essa função de acusador, de órgão acusador, muitos países têm uma conformação bem diferente da nossa. Por vezes, o Ministério Público é vinculado a determinado poder, né? Não goza da autonomia e da independência que nós temos aqui no Brasil. E muitas vezes é focado a atuação na esfera penal, diferentemente daqui do Brasil, em que o Ministério Público atua numa ampla gama de direitos, né? Possui atuação muito forte na esfera dos direitos difusos, coletivos. A doutora Antônia Lima vai falar aqui da tutela coletiva com vocês, que é a atuação que, na minha visão, é a mais relevante do Ministério Público. E tratamos também de direitos individuais indisponíveis, de vários grupos sociais, grupos vulneráveis, direitos das minorias. Então, é realmente um tema extremamente amplo, assim como é amplo o tema de direitos humanos.
Então, como escolher o que falar aqui com vocês, né? Um segundo desafio, além dessa amplitude do tema, é a facilidade de acesso à informação. Com uma simples pesquisa ao Google, ao ChatGPT, ou até mesmo pela pirataria, nós temos tantos livros, tantos cursos, tantas coisas diferentes. O que é que eu posso trazer aqui de diferente que seja útil para vocês diante dessa gama de informações? Como é que eu vou me diferenciar do Google? Como é que eu vou me diferenciar de um ChatGPT onde vocês podem escrever o Ministério Público e a Promoção dos Direitos Humanos? E provavelmente terão um texto curto de qualidade, poderão fazer outros questionamentos. Então, o que é que eu posso trazer de diferente aqui para vocês? Um outro desafio é a questão da diversidade do público, porque eu sei que aqui devem ter estudantes desde o primeiro semestre, assim como aqueles mais avançados, e talvez até mesmo graduados, de modo que é um desafio falar de uma forma que todos possam compreender. E diante desses desafios, eu cheguei a algumas conclusões que vão orientar essa minha breve fala. A primeira é que, como nós não estamos na sala de aula, em que há uma grade curricular a ser seguida, estamos sim num evento acadêmico que tem como escopo permitir o debate com diferentes sujeitos, instigar o raciocínio jurídico, abrir portas e janelas, né, para novos conhecimentos, eu vou explorar mais a prática e vou trazer provocações para vocês. Vou explorar menos conceitos, porque o meu objetivo aqui não é ensinar nem convencer ninguém. O meu maior desafio aqui é provocar uma reflexão, certo? Permitir que vocês pensem sobre determinados assuntos e também conheçam um pouquinho da prática ministerial, né? E eu entendo que esses eventos acadêmicos são de suma importância para a evolução do pensamento e do conhecimento. Não estou aqui me colocando na condição de alguém que vai ajudar na evolução do pensamento e do conhecimento de vocês. Na verdade, eu penso que todos nós, por meio do diálogo, proporcionamos essa evolução, certo? Então, o meu objetivo é esse aqui, provocar reflexões, dialogar com vocês e espero que, no momento de tirar dúvidas, venham aí novas, venham indagações que me façam refletir e crescer também junto com vocês. E quanto ao recorte temático, vou pincelar alguns dos assuntos mais recorrentes da promotoria em que eu atuo. Porque, como eu atuo numa comarca inicial, em cidades pequenas, eu trabalho com todos os tipos de direitos abrangidos pela atuação do Ministério Público Estadual. Direitos individuais e coletivos, matéria civil e matéria penal, e atuação judicial e extrajudicial. A atuação extrajudicial do Ministério Público provavelmente é a que vocês devem menos conhecer, porque isso não é ensinado na universidade. Desculpa, ouvi um barulho aqui, fui checar o que é. E dentro desse recorte, desse recorte temático, eu vou, claro, puxar a sardinha para a instituição que eu represento, porque há um grande desconhecimento acerca da atuação do Ministério Público em todas as camadas da sociedade brasileira. Eu brinco com a minha mãe, que ela é mãe de uma promotora, mas não sabe direito o que é que o Ministério Público faz. E isso acontece com pessoas graduadas em direito também, de não saberem exatamente o que o Ministério Público faz. Como eu disse, a atuação do promotor de justiça, do procurador da República, enfim, do procurador que trabalha no Ministério Público do Trabalho, é extremamente ampla, mas muitos só veem o promotor como aquele órgão acusador, como aquele que apresenta denúncia, que pede a condenação. E a nossa atuação vai muito além disso. Então, vou pegar essa oportunidade de conversar para vocês para mostrar também a beleza do que é, e a complexidade do que é ser um promotor ou uma promotora de justiça. Espero, com isso, com essa abordagem, de repente, despertar alguns vocacionados para buscarem o ingresso também nessa instituição. Quando eu estava estudando para concurso, tinha uma amiga minha, extremamente preparada, que só fazia concursos para magistratura, ela queria ser juíza.
E eu via nela, eu sempre quis ser promotora, embora fizesse concurso para as duas carreiras. E eu via nela uma perfeita promotora. Por quê? Porque era uma pessoa extremamente desenrolada, articulada, conseguia reunir pessoas, resolver problemas, dividir funções, uma pessoa que tinha esse espírito de liderança resolutiva, que é o que se busca dentro do Ministério Público, e eu pensava no desperdício que era ela ser uma juíza. Não que ser juiz seja ruim, vejam, não estou falando disso, estou falando de perfis, né? Estou falando de perfis. Como eu sei que muitos de vocês ainda não definiram o que vão fazer depois de se formarem, e também podem mudar de ideia ainda muitas vezes, é importante falar disso, dessa questão do perfil. O juiz de direito, o juiz federal, diferentemente de um promotor de justiça, somente atua mediante provocação. O Ministério Público, ele pode e deve ir atrás de problema. O Ministério Público não precisa esperar ninguém para atuar. O Ministério Público pode e deve, quando possível, quando for melhor, evitar a propositura de uma ação. Por meio da atuação extrajudicial, o Ministério Público consegue resolver problemas graves sem precisar dirigir um pedido aos juízes. O Ministério Público pode também atuar na mediação, pode firmar termo de ajustamento de conduta, documentos que funcionarão como título executivo posteriormente. Então, o Ministério Público tem essa atuação prévia ao processo que deve atrair a atenção de pessoas com esse espírito de resolver problema. Então, assentadas essas premissas, né, quanto ao recorte temático, vou pincelar algumas coisas que são mais trabalhadas na promotoria, mas, primeiramente, como nós vamos falar de promoção dos direitos humanos, é importante relembrar que não vou trabalhar aqui conceitos, muitos já são batidos para vocês, desde o primeiro semestre, vocês estudam o que são direitos humanos, o caráter da universalidade, os direitos fundamentais como direitos humanos positivados. Então, a minha ideia aqui não é discorrer sobre esse aspecto teórico dos direitos humanos, mas é importante lembrar que direitos humanos são fruto de um processo de luta pelo reconhecimento da dignidade da pessoa humana, da dignidade para todas as pessoas em condição de igualdade. Os direitos humanos não nasceram com a gente, embora nos sejam inerentes, esse reconhecimento dos direitos humanos e a sua proteção foi, de fato, uma conquista histórica, não é um dado da realidade, como diz Ana Arendt, né? Algo que está em processo permanente de construção e de conquista, né? Norberto Bobbio nos diz que os direitos humanos não nascem todos de uma vez, nem de uma vez por todas. Então, não nascem todos de uma vez, nem de uma vez por todas. Eles nascem por camadas, eles nascem no decorrer da história, dependendo do contexto histórico e das necessidades que são postas na sociedade. E eles são conquistados e reconhecidos a partir de lutas, né? A partir de reivindicação, de insurgência, muitas vezes contra o que está posto, né? E não além de surgir de uma forma em camadas historicamente, o tempo todo eles estão sob ameaça. O tempo todo os direitos humanos estão em risco. Então, quando Norberto Bobbio nos fala que eles não nascem de uma vez, nem de uma vez por todas, é como se ele chamasse a atenção, né? Nós precisamos estar atentos para a ampliação e para a manutenção desses direitos, certo? E nesse aspecto, essa lembrança de que os direitos humanos são frutos de uma luta histórica é muito importante porque é muito fácil, nós nos acostumamos muito rápido com aquilo que é bom. E ao nos vermos numa condição de privilégio, temos muita dificuldade, muitas vezes, de ter empatia, de nos preocupar com o próximo, com a violação de direitos sofrida pelo outro, né? Então, é muito fácil se acostumar quando a pessoa nasce numa família com casa, com carro, com acesso a bens e serviços, é muito fácil defender o direito de propriedade, já nasceu com aquilo, está acostumada com aquilo, é como se fosse algo tão natural para a pessoa
que não consegue se visualizar na posição daquele que não tem acesso à propriedade, que não tem acesso a bens e serviços, e que fala-se em inundar o peixe, ensinar a pescar, mas como é que você vai ensinar alguém com fome a pescar? Né? Como é que uma pessoa vai lutar por direitos? Como é que uma pessoa vai lutar para ter acesso a esses bens com as mesmas condições daquele que teve acesso a tudo, né? Que não precisou lutar desde cedo, desde criança, como nós vemos nas nossas ruas? Só que a gente esquece também, além de fechar o olhar para quem está aqui do nosso lado, nós fechamos o olhar também para o nosso eu do passado, porque nós não somos nada mais, nada menos do que a continuidade de uma sociedade pré-existente, uma sociedade em que até um dia desses, aqui no Brasil, uma mulher não podia votar. Então, é muito fácil hoje uma mulher que pode votar, que pode entrar na universidade, que pode exercer uma profissão, dizer que odeia feminista, dizer que é contra o feminismo, que a feminina não é feminista. São frases, são clichês, como, por exemplo, direitos humanos é para proteger bandido. São clichês que eu estou trazendo isso aqui como provocação, porque é tão consolidado, com essa terra sem lei que virou a internet, são tão consolidados esses clichês bobos, frutos da ignorância da nossa sociedade, e eu não estou falando de ignorância no sentido de brutalidade, eu estou falando de ignorância no sentido de desconhecimento mesmo, de uma cegueira deliberada acerca de uma realidade histórica, certo? Que um movimento feminista veio como uma insurgência de mulheres contra a situação de desigualdade por elas vivenciadas, tanto no acesso ao poder como acesso a demais direitos, quando em comparação com os homens. Isso é o feminismo. Então, uma mulher que hoje tem o direito de votar, uma mulher que trabalha, uma mulher que tem o direito de escolher o seu parceiro, de escolher com quem vai ter relações sexuais e tudo mais, dizer que é contra o feminismo é algo que está abarcado pelo seu direito de expressão, digamos assim, que também é uma conquista histórica, é um direito humano, a sua liberdade de expressão, mas é fruto de uma ignorância, né, da evolução histórica dos direitos humanos e do direito das mulheres. E essa evolução histórica, como os senhores e as senhoras já estão cansados de ouvir, vão desde a conquista dos direitos individuais, aqueles que primeiro foram reconhecidos, direito à liberdade, o direito à propriedade, e que são aqueles chamados direitos de primeira geração ou primeira dimensão, que são aqueles que são mais facilmente reconhecidos pelas pessoas que hoje se encontram em posição de privilégio. Foram os direitos que viabilizaram a formação do Estado capitalista, né? Foram os direitos que viabilizaram o mercantilismo seguido da Revolução Industrial e a construção dessa sociedade que vivemos e nem conseguimos nos imaginar hoje sem acesso aos bens e aos serviços proporcionados pelas indústrias, por essa evolução histórica, cuja base está no reconhecimento dos direitos humanos, do direito à liberdade, do direito à propriedade, à liberdade de comércio, direitos garantidos pelo cidadão contra o arbítrio estatal, certo? Contra o autoritarismo estatal. E, seguidamente, veio o reconhecimento dos direitos sociais, aqueles direitos ligados à ideia de bem-estar social, que todos nós estudamos lá no ensino médio, ao falar de pós-guerra e pós-revolução industrial, das condições geradas pela industrialização, tanto no que diz respeito à exploração do trabalhador, carga horária excessiva, ausência de garantias mínimas ao trabalhador, exploração da mão de obra infantil, a urbanização, que trouxe problemas como direito à moradia, questões sanitárias, tudo isso levou a condições tão degradantes, levou as pessoas a condições tão degradantes na cidade, que surgiram movimentos insurgentes contra isso. O surgimento dos ideais socialistas, comunistas,
contra essa nova ordem que surgiu, e por causa dessa insurgência é que foram reconhecidos os direitos sociais. Então, mais uma vez, não foi uma bondade, não foi uma racionalidade, não foi o apreço ao justo que fez o poder posto, aqueles, os detentores do poder, reconhecerem esses direitos sociais, e sim a luta dos trabalhadores e até mesmo a ameaça socialista, a ameaça comunista, a instabilidade social gerada por causa da situação degradante que determinados grupos, que na verdade era a maioria da população, era submetido. E paralelamente a isso, não deixam de surgir novos direitos individuais, porque, como visto, né, surgem por camadas, surgem por gerações, por dimensões, mas surgem também simultaneamente. Então, não há uma linearidade histórica no reconhecimento desses direitos. E, por fim, temos aqueles direitos que são ligados à noção de solidariedade, o direito à proteção ambiental, o acesso à informação, a proteção da privacidade no mundo digital e diversos outros direitos que têm essa conotação mais difusa, que são aqueles direitos reconhecidos como de terceira dimensão. Então, a Constituição Federal estabelece, né, contém como função precípua, estabelecer limites ao poder estatal por essa virada de chave que levou ao reconhecimento dos primeiros direitos humanos, direitos individuais, e proteger os cidadãos contra a tirania. E nesse aspecto é que são assegurados os direitos fundamentais, que é a positivação dos direitos humanos. E o que é que o Ministério Público tem a ver com isso? Tudo, apenas tudo. Aqui eu faço uma afirmação que, na verdade, é uma provocação, né? Eu coloco aqui o meu argumento, a crítica, sujeito à crítica e à discordância de quem me ouve, né? Eu afirmo aqui, como provocação, que na conformação constitucional, no Estado Democrático, no Estado Democrático de Direito aqui no Brasil, o Ministério Público foi colocado na condição de maior guardião dos direitos humanos. Eu vejo o Ministério Público dessa forma, dentro da nossa ordem constitucional, ele é o maior guardião dos direitos humanos. Isso porque a Constituição Federal de 1988 prevê o Ministério Público como uma instituição fundamental para a preservação e a defesa dos direitos humanos do Brasil. A sua importância está lá destacada no artigo 127, segundo o qual o Ministério Público é uma instituição permanente, essencial à função jurisdicional do Estado, incumbindo-lhe a defesa da ordem jurídica, do regime democrático e dos interesses sociais e individuais indisponíveis. Vejam a amplitude da atuação do Ministério Público. O Ministério Público está em toda a base da ordem constitucional. É dever do promotor, da promotora de justiça, do procurador, da procuradora de justiça, do procurador da República, do procurador do trabalho, é dever de tais agentes, de tais órgãos de execução, atuar na defesa de toda a base da democracia, do Estado Democrático Brasileiro de Direito. Agora vamos visualizar, pontuar alguns aspectos de cada um desses elementos que estão previstos lá no artigo 127. Né? O que significa dizer que o Ministério Público é uma instituição permanente? Né? Significa dizer que ela está cravada de forma contínua, constante, ininterrupta no sistema jurídico do país. Né? Essa permanência significa que o Ministério Público não pode ser dissolvido temporariamente ou definitivamente. O Ministério Público ele está lá e, enquanto existir Constituição, enquanto a Constituição estiver válida, enquanto o nosso Estado estiver posto na ordem que está, o Ministério Público deve existir, né? E a sua função deve ser preservada. E ele é essencial à função jurisdicional do Estado, por quê? Porque ele não atua apenas como parte. É muito conhecida, como já dito, a atuação do Ministério Público como titular da ação penal, como titular da ação civil pública, como o autor da ação civil pública, mas ele atua não só
como autor, não só como parte, mas também como fiscal da ordem jurídica. Isso significa o quê? O acompanhamento de processos como fiscal, em todos os processos que envolvam aqueles direitos a que se referem o artigo 127 da Constituição Federal. E, como visto, essa atuação é muito ampla, porque o Ministério Público vai atuar em processos que envolvam direitos de crianças e adolescentes, direitos do idoso, não é qualquer processo envolvendo idoso, mas processos envolvendo a condição de pessoa idosa, direitos da pessoa idosa. O mesmo ocorre com relação às pessoas com deficiência, né? E, então, também vai atuar na defesa, seja como autor, seja como fiscal da ordem jurídica, em processos que envolvam direitos difusos, discriminação de gênero, homofobia, violência contra grupos vulneráveis. E essa atuação não se dá, né? A Constituição fala que o Ministério Público é essencial à função jurisdicional do Estado, mas é importante destacar que essa atuação do Ministério Público se dá na esfera judicial e extrajudicial. E essa atuação extrajudicial tende a ser o nosso carro-chefe, tende a ser o carro-chefe do Ministério Público. Porque, como nós falaremos adiante, nós temos uma situação no Brasil em que há um alto grau de litigância que pode ser explicado por diversos fatores, que não podemos nos aprofundar aqui por causa do tempo, né? Mas é multifatorial, desde o nosso excesso de problemas, digamos assim, por ser um país com muita desigualdade, também pela cultura do litígio, em vez da cultura, né, da paz, da cultura do acordo, a cultura da resolução extrajudicial dos conflitos, e também porque o judiciário tende a ser barato para os incumbentes, e deve ser assim de fato, né? E como temos um grande número de pessoas hipossuficientes, né, e o acesso ao judiciário tem um baixo custo para tais sujeitos, e há um estímulo à litigância também nesse aspecto. E há vários outros, né? O processo muitas vezes é utilizado como instrumento por pessoas que detêm poder econômico frente aos mais fracos, né? Porque tem condições de arcar com o custo do processo, enquanto o consumidor não tem aquela mesma condição que uma empresa. Então, é multifatorial. Agora, o que eu asseguro para vocês é que esse excesso de serviço, esse acúmulo de processos no Poder Judiciário, não é culpa dos juízes, né? Não é culpa da baixa produtividade dos juízes, porque no Brasil nós temos os juízes que estão entre os mais produtivos do mundo, né? Quem tiver curiosidade, coloca aí no Google, pesquisa produtividade de magistrados. Lá no site do CNJ, se eu não me engano, tem um amplo estudo que faz esse comparativo do Brasil com outros países da América Latina, da Europa. Eu não recordo se inclui África e Ásia, eu acho que não, ficou mais no âmbito de América e Europa, salvo engano, mas o Brasil tem juízes muito, muito produtivos. Nosso problema é maior do que esse, é estrutural. Nós não temos condição de absorver tantas demandas. E, por isso, a atuação do Ministério Público na esfera pré-processual, ou eu nem gosto de falar pré-processual, porque dá uma ideia de como se fosse um passo para o processo. Então, vamos falar mesmo extrajudicial, fora do processo. A importância da atuação resolutiva do Ministério Público é gigante, porque evita novos litígios. Nós temos condições de resolver essas questões sem a instauração de uma ação judicial. E aqui, falando um pouquinho de como se dá essa atuação extrajudicial, né? Eu comentei com vocês que hoje nós temos a ideia, propagada a ideia, do Ministério Público resolutivo. E o que é que significa isso? Fica um Ministério Público voltado com uma preocupação menor com formalidades e maior com a solução dos problemas. E aí eu vou trazer um exemplo prático que aconteceu recentemente lá na minha promotoria.
né? Eu atuo na comarca de Jaguaruana e de Itaiçaba, e um determinado dia chegou a equipe do CREAS, né, que trabalha com assistência social do município, dizendo, doutora, tem uma pessoa aqui que já morou no passado em Jaguaruana, mas hoje mora em Aracati, que era acompanhada por nós, já foi acompanhada por nós, por umas questões sociais, questões de violação de direito, mas hoje mora em Aracati, e ela tem transtorno mental. E ela fugiu de casa porque disse que está sofrendo violência do padrasto dela, né? Violência doméstica. E nós não sabemos o que fazer, porque ela quer abrigo, ela quer ir para um abrigo, não tem vaga em abrigo, e ela não quer voltar para casa, e o que é que nós fazemos? E aí, assim, a primeira medida que eu pensei foi conversar com os promotores lá de Aracati, porque, em tese, o problema seria de lá, né? Porque violência doméstica, a competência vai ser do juiz de lá. Até para encaminhar para um abrigo, teria que primeiro ver a situação da família dela, ver outras opções, porque institucionalizar uma pessoa é sempre a última opção, né? Sempre deve se prezar por manter a pessoa junto à família, encontrar pessoas que cuidem, até porque num abrigo ninguém cuidaria dela, e ela tinha a necessidade de um acompanhamento para receber medicamentos, e enfim, ela tinha um certo grau de autonomia, mas não o suficiente para ficar sozinha no mundo, né? Mas, diante da situação e de umas dificuldades que surgiram, eu resolvi, eu quero saber, vou resolver por aqui mesmo. Entrei em contato, primeiramente, como o pleito dela era de abrigo, entrei em contato com a casa da mulher que tem em Fortaleza, que recebe, que é um complexo, é um instrumento complexo, que tem delegacia da mulher, tem membro do Ministério Público, tem abrigo, né, tem vários instrumentos para dar suporte à mulher vítima de violência doméstica. E eu consegui uma vaga lá para ela. Mas eu pensei. Vamos ver a situação dela primeiro, para ver se a gente pode encontrar uma solução sem mandar para esse abrigo, e enfim. Pedi para chamarem essa mulher. Quando ela sentou na minha frente, que eu fui conversando com ela, eu vi que havia abertura para ela, para tentar convencê-la a voltar para casa, desde que o agressor fosse afastado. E aí tinha o segundo desafio, que seria conseguir uma medida de proteção de afastamento do lar, de afastar aquele agressor do lar por meio de uma medida judicial, no tempo suficiente, porque aquela mulher estava no limbo, ela estava na rua, né? Ela não tinha onde dormir, não tinha onde comer, então ela estava numa situação de extrema vulnerabilidade. Então, como resolver isso de forma rápida? Após muito conversar com ela, tira ela da sala, conversa com o pessoal do CREAS, disse, chama a mãe dela. A mãe dela, a essa altura, já tinha se deslocado de Aracati para Jaguaruana. Traga a mãe dela, por favor. Isso, claro, gente, é algo que leva algumas horas, né? Apesar de levar algumas horas, no final, vou mostrar para vocês como evitou que esse problema se prolongasse por anos, né? Chamamos a mãe dela, conversei com a mãe dela. Após ouvir a mãe dela, eu percebi que a situação de violência pode ser real, mas poderia também ser fictícia. Nós temos que dar credibilidade à palavra da vítima, e até então estava dando total credibilidade à palavra dela. Mas pelo contexto e pelo diálogo com a mãe, eu percebi que poderia ser real, assim como poderia não ser a situação de violência que ela dizia ter vivenciado. Então, após muito diálogo, qual foi o acordo que eu cheguei com a mãe dela? E que, na verdade, foi um acordo muito simples. A senhora poderia pedir para o seu companheiro, né, que era o padrasto da suposta vítima de violência, sair de casa até essa situação se resolver? E ela, sim. Até porque a casa é da suposta vítima. Então, veja, a vítima chegou em Jaguaruana, fugida, dizendo que queria ir para um abrigo, sendo que a casa que ela mora é dela, né? Então, daí a importância de, em vez de sair expedindo ofício, em vez de pegar histórias pela metade e já ingressar com ações judiciais, já entrar com medidas extremas, dialogar com os envolvidos e buscar soluções, digamos, soluções negociadas, né? Então, nós saímos daquele diálogo com uma solução segura,
A suposta vítima saiu de lá feliz, porque na conversa comigo ela tinha dito que morava de aluguel, que às vezes eles não tinham dinheiro para pagar o aluguel, que chegava uma pessoa cobrando aluguel e eles não tinham como pagar, que ela não tinha dinheiro para comer. E não era essa a situação. Na verdade, ela tem uma casa que está no nome dela, que tem sofá, tem fogão, tem a mãe que cuida dela. Então, pode ter havido uma mistura, alguns devaneios, né? Ela pode não ter a total noção da realidade por causa do mental dela. Daí a importância de ouvir, de conhecer toda a realidade e de buscar soluções resolutivas. Então, após um dia de diálogo, resolvi tudo com despacho, esperei tudo que havia sido feito, todas as informações coletadas, fiz os encaminhamentos necessários para que as promotorias de justiça, tanto com a atuação na violência doméstica e familiar, como na proteção da pessoa com deficiência, atuem lá em Aracati, junto aos aparelhos locais, ao CREAS e tudo mais. Saímos de lá também com outros acordos, porque eu percebi que, na verdade, essa suposta vítima de violência doméstica busca mais autonomia. Um pedido que ela fez foi voltar para a escola. Ela parou de estudar no oitavo ano e ela manifestou para a psicóloga que estava lá com a gente participando dessa, digamos assim, dessa mediação. É como se nós tivéssemos feito vários ciclos de mediação nesse dia. E ela falou para a psicóloga que ela queria voltar para a escola, né? Então, ela sente falta de ver gente, de paquerar e de estudar e de ser tratada como alguém normal, digamos assim, porque provavelmente por causa do transtorno dela e da deficiência física que ela tem uma deficiência física, provavelmente ela acaba sendo muito limitada pela mãe dela, que cuida dela, até por preocupação, por ignorância, por razões diversas. Então, eu percebi que ela queria simplesmente ter mais liberdade. E eu acho que até essa fuga de casa, representação disso, como na época da adolescência, que a pessoa rebelde tem um namoradinho e quer fugir de casa e tudo mais, eu percebi que, apesar de ela não ser adolescente, provavelmente, em termos de desenvolvimento mental, provavelmente era essa a situação dela, né? Ela estava querendo, gritando por liberdade. Então, talvez esse seja o conflito subjacente, a fuga, o pedido de abrigo e etc. Talvez não seja a situação de violência doméstica, né? Então, o Ministério Público tem esse poder, essa faculdade de resolver determinados tipos de problemas sensíveis, o que exige empatia, exige a capacidade de escutar, de compreender, de buscar o que é que está, muitas vezes, por trás daquela fala do cidadão que chega ali para determinado atendimento. Então, até já caminhando para o fim da minha fala, eu acho que eu comecei umas 15, 20 e pouco, porque nós atrasamos, não foi? A presidente da mesa pode dizer quanto tempo eu ainda tenho para selecionar alguns tópicos? A gente começou 3:10, por aí. Tá, então eu vou já encerrando, porque já passei, né? Então, gente, até me desculpando por me prolongar, né? A minha ideia era trazer um pouquinho do que é essa prática do Ministério Público, que vai atuar também na proteção de pessoas, por exemplo, crianças vítimas de violência sexual. O trabalho do Ministério Público não é simplesmente denunciar o estuprador, é também fazer um trabalho junto àquela família, assegurar que tenha suporte, assegurar o tratamento psicológico da criança, da adolescente, da mulher vítima de violência doméstica, assegurar que esteja na escola, assegurar também na esfera civil a reparação de danos. É uma atuação tão ampla e tão rica e tão bonita que eu encerro aqui fazendo esse convite para que vocês busquem conhecer mais sobre essa atuação apaixonante que é a do Ministério Público, tá certo? Então, muito obrigada. Desculpem aí se eu me estendi, se eu fui prolixa. Passo aqui a palavra à colega Antônia Lima. Obrigada, Sheila. Eu vou chamar você de Sheila, viu? Porque uma colega está entrando agora na instituição com muita garra e com muita paixão.
E eu acredito que um dos requisitos, gente, para o ingresso nessa carreira é a paixão, porque você é picado pela garantia de direitos e nunca mais você larga essa vida, usando assim uma palavra bem no, na linha coloquial. Eu gostaria de solicitar, eu encaminhei uma apresentação, porque eu tenho dificuldade de manejo das apresentações, mas se não for possível, a gente dialoga sem ela, tá bom? Mas o Jonas passou para vocês, para que foque um pouco a nossa conversa, é possível? Pronto, eu estou só checando no grupo porque eles enviaram um arquivo lá. Aí eu consigo apresentar aqui, mas se a senhora já quiser, começando a falar, eu tá consigo joia, apresentar tá já. Joia. Eu vou me apresentar, eu sou Antônia Lima Souza, também sou egressa dessa casa maravilhosa, por isso que eu não rejeito nenhum convite aí da Faculdade de Direito, quer seja de vocês, do Centro Acadêmico, ou da própria faculdade, né? E para mim foi uma experiência muito valiosa a minha temporada aí na Faculdade de Direito, né? Tive a oportunidade também de passar pelo mestrado. Enfim, é um equipamento que eu tenho muito carinho, né, pela Faculdade de Direito, que é onde eu recebi toda a minha formação e depois foi só aperfeiçoamento, né? E eu sou da turma de 88-2, né? Então, eu saí da faculdade assim, empurrada pela Constituição Federal, né? Então, foi um momento assim, de muita... Vocês são bem mais jovens, né? E então foi um período de encantamento por essa carta constitucional nova e que muita coisa nova veio, inclusive esse novo papel do Ministério Público. Já tínhamos anteriormente a Lei da Ação Civil Pública, que foi assim, um oásis, né, frente à ditadura que vivíamos na época, mas que foi um contexto normativo que deu uma abertura para a atuação do Ministério Público, que não tinha esse perfil de garantia da cidadania, mas foi muito interessante. Então, eu sou promotora de justiça desde 96, né? Já vou fazer 28 anos na instituição. Passei um período, 8 anos, pelo interior, e de lá para cá tenho atuado, né, aqui em Fortaleza, no primeiro momento, no Juizado Especial, fiquei 7 anos, e desde 2011 eu estou na infância e juventude. E a infância e juventude é minha grande paixão, né? Então, eu venho hoje conversar com vocês e adorei essa temática que vocês propuseram, né? O direito como ferramenta para a construção do futuro. De fato, ele é um instrumento que pode transformar vidas e pode transformar realidades. E quero dizer que o direito é, para mim, uma grande paixão, né? Não foi por acaso, eu de fato escolhi fazer direito, porque eu tinha na minha cabeça, né, como jovem, sonhadora, de que o direito podia ser esse instrumento que vai corrigir as injustiças que a gente vê no nosso dia a dia. E aí, essa paixão que começou aí na Faculdade de Direito, né, tem passado ao longo de décadas, estamos aqui agora conversando novamente sobre o direito. E aí eu queria trazer para vocês, gente, a Constituição Federal, né, porque quando eu saí da faculdade, já disse, eu vim junto com a Constituição, e o artigo que mais me impressionou, que mais me... mexeu comigo naquela época, foi os primeiros artigos dos direitos fundamentais, né? O artigo 5º, 6º, 7º, mas o 227,
depois que eu entrei no Ministério Público, ele passou a ter uma importância bem maior, sabe? Porque é esse que vem falar sobre essa temática que nós vamos conversar hoje, que é a infância e juventude. Então, eu quero apresentar para vocês, porque o meu desejo é recebê-los na promotoria como estagiários, né? Para que vocês possam manejar esse eixo do direito com bem desenvoltura e possam contribuir em qualquer das 44 ou mais carreiras do direito, possam enxergar de uma forma propositiva. Então, eu estou no terceiro slide. Né? Então, o 227 é um capítulo que vai trazer o foco para a família, para a criança, para o adolescente, jovem e idoso. Né? E é a partir do 227 que nós vamos ter, vai falar em duas dimensões. Primeiro, dizer de quem é o dever de proteger crianças e adolescentes, né? Família, sociedade e Estado. E também vai dizer quais são esses direitos, que são os direitos fundamentais. E aí, a princípio, vocês podem dizer assim, mas para que dizer isso, se lá na Constituição, no artigo 7, 6º ou 7º, vai dizendo que todo cidadão tem direito à vida, à saúde, à alimentação, vem dizendo tudo isso. Gente, a diferença é porque até 88, criança e adolescente não era sujeito de direito. Isso só começa a acontecer com a vigência do ECA. Então, o 227 é como se fosse o resumo do ECA, sabe? Então, se vocês não lembrarem do ECA, lembre do 227, porque aqui vai estar tudo. Vai estar todos os direitos de criança e adolescente, vai dizer quem é responsável por esse direito, vai dizer o que é fundamental, que é a proteção integral e a prioridade absoluta desses direitos. Então, no slide seguinte, né, eu vou assim, passar rapidamente, porque Sheila fez uma apresentação maravilhosa do Ministério Público, e eu vou enfatizar tão somente que é a Constituição Federal que faz nascer um novo Ministério Público, que é o Ministério Público Cidadão. Ora, se Ulisses Guimarães, ao promulgar a Constituição, diz que aquela era a Carta Cidadã, quem é o sujeito do Estado que vai ser esse agente de cidadania? Nada mesmo que o Ministério Público. Porque ele foi inovado. Ele não é somente, como no interior, eu sou fruto do interior, né? Falava-se do homem da capa preta, era o que acusava. Então, o promotor era conhecido, na minha geração, como aquele que acusava, o agente do Estado que acusava. E hoje, a gente traz a Constituição deu uma outra feição para esse Ministério Público, que é o Ministério Público Cidadão. E aí eu quero enfatizar dois itens do artigo 129, que dispõe sobre as funções institucionais do Ministério Público, que é o inciso 2, que eu coloquei de vermelho, de propósito, que diz zelar pelo efetivo respeito dos direitos dos poderes públicos e dos serviços de relevância pública, dos direitos assegurados nessa Constituição, promovendo as medidas necessárias à sua atuação. Então, esse dispositivo, gente, ele é simplesmente maravilhoso, simplesmente fenomenal, porque ele vem dizer uma função que o Ministério Público tem para tudo, né? Zelar, cuidar, né? Então, olha só como uma palavra não é colocada de forma aleatória, né? Então, é um agente público responsável que tem uma função, uma missão institucional, zelar pelo efetivo respeito aos poderes públicos, aos serviços de relevância pública e aos direitos assegurados nessa Constituição. E, por fim, aqui no inciso terceiro, ele vem dizer como é que o Ministério Público vai fazer isso, né? Como é que ele vai zelar por esses direitos,
né, pelo efetivo respeito, através de um instrumento chamado inquérito civil ou e ação civil pública, que vai, e aí esse dispositivo ele tem sua origem lá na lei da ACP, que vai dizer que ele é responsável, esse manejo desse instrumento para garantir direitos, né, vai atingir, vai buscar a proteção do patrimônio público e social, do meio ambiente e de outros interesses, difusos e coletivos. Então, vocês percebem que o Ministério Público deixa de ser aquela instituição focada numa conduta individualizada, mas com a dimensão macro. Eu digo que ele tem 360 graus, né? É um radar. E aí, esse Ministério Público Cidadão, ele vai atuar nas diversas áreas que a complexidade da vida nos propõe. Ou seja, ele vai atuar em todas as áreas. Patrimônio público, meio ambiente, consumidor, pessoa com deficiência, idoso, proteção à mulher, proteção às pessoas LGBTQIA+, proteção no âmbito da cidadania, criminal, segurança pública, educação e a criança e o adolescente, que é o meu xodó primeiro, né? E para isso, como muito bem disse a Sheila, a colega Sheila, nós vamos ter um Ministério Público que, por natureza, é cidadão, porque é o guardião da nossa Constituição, que é uma Constituição cidadã, mas ele também tem um propósito, que é ser resolutivo. Tem que resolver os problemas. Não dá para fazer, todas as vezes que tiver um direito violado, há situações que há necessidade para tal, mas em alguns casos há possibilidade do Ministério Público atuar de forma a ser uma instituição garantidora de direitos fundamentais, cujos membros deverão adotar como agentes políticos a postura proativa, né, que vai valorizar e priorizar a atuação preventiva, se antecipando às situações de crise. Exige do promotor de justiça também, ante as situações conflituosas, a capacidade de mediação, de diálogo, de consenso, bem como articular situações possíveis no sentido de garantir direitos. Então, esse Ministério Público não é uma coisa pensada somente pela Constituição. Depois, o nosso Conselho Nacional do Ministério Público, que é um órgão de controle fiscalizador da nossa atuação, eu sempre digo que nós temos três grandes órgãos de controle da nossa atuação funcional. A primeira é a própria sociedade, né? Que está ali pertinho da gente, cobrando, requisitando, mas há também a nossa Corregedoria Local, no âmbito do Estado, e a Corregedoria Nacional, que está dentro do Conselho Nacional do Ministério Público. Além de fazer isso, ele também, o Conselho Nacional do Ministério Público, ele tem uma função que é organizar dar uma unicidade de atuação nacional para essa instituição que é gigante, né? Nós não temos somente atuação a nível de Estado, mas temos o Ministério Público Federal, temos o Ministério Público do Trabalho, Militar e etc, né? Então, surge em 2016, a Carta de Brasília. Gente, eu fiz questão assim, de colocar esses itens da Carta de Brasília, porque eles vão... Vocês vão entender por que é que hoje nós agimos como agimos, né? Então, ele é um documento paradigmático para todo o Ministério Público do Brasil, porque ele vem trazer uma unicidade, recomendações que são em forma de diretrizes de como o Ministério Público atuar. E aí, o que a Carta de Brasília traz de bom, né? É que eles avaliaram que a atuação do Ministério Público deve ser menos com base em produtividade, ou seja, você tem que fazer não sei quantos pareceres, você tem que fazer tantas denúncias, tantas
entrar com tantas ações, civis públicas. Não. Hoje, o que é cobrado do Ministério Público é mais um foco no alcance social, de resolver as questões sociais que estão postas. Então, diante disso, a Carta de Brasília traça três diretrizes magníficas. Uma são estruturantes direcionadas aos PGJs, ou seja, que são os Procuradores Gerais de Justiça, em termos de organização da instituição, para que a gente possa bem agir, né? Outra é referente aos próprios membros, né? Hoje nós temos resoluções para tudo quanto é gosto. E o que, que são as resoluções? As resoluções é dizer como o membro deve atuar em determinada área. Por exemplo, eu atuo no âmbito da infância, então eu trabalho com duas resoluções. A resolução 204, que diz respeito a fiscalizações aos CREAs que executam as medidas socioeducativas. E a resolução 67, que dispõe, né, regulamenta como o promotor de justiça pode e deve atuar na fiscalização dos centros socioeducativos, que são equipamentos destinados à internação de adolescentes e jovens em cumprimento de medida de internação semi-liberdade. Então, nesse sentido, essas diretrizes que são dadas através de resoluções nos orientam como agir. E também a Corregedoria Nacional e as Corregedorias Locais, dos nossos Ministérios Públicos Estaduais, para avaliação, orientação e fiscalização das atividades extrajudiciais. Porque eu esqueci de dizer antes, mas a Carta de Brasília, ela foca na atuação do promotor de justiça de forma extrajudicial. Nós temos duas formas de atuação. Ou a gente aciona a máquina judiciária para fazer valer, para que o juiz diga o direito, ou então nós atuamos de forma extrajudicial, que a Carta de Brasília vem dizendo como devemos atuar. E aí, dentre essa atuação extrajudicial, gente, eles colocam cinco itens para a gente observar, que são os inquéritos civis públicos ou os procedimentos preparatórios, que são aqueles quando você não tem certeza que deve ingressar com o IC, né, que a gente chama que é o inquérito civil, a gente ingressa com o procedimento preparatório, tem um prazo que já é 6 meses, prorrogado por mais 6 meses, e então você converte ele no inquérito civil. Se você conseguir resolver o problema com um procedimento preparatório, beleza, encerrou, manda arquivar, manda lá para o Conselho Superior, porque no âmbito dos inquéritos civis e dos procedimentos preparatórios, o Conselho Superior, nosso, o Ministério Público, é um órgão colegiado, vai reapreciar, é como se fosse a instância recursal das nossas decisões. As audiências públicas, gente, esse instrumento, né, que a atuação extrajudicial nos coloca, ela é magnífica. Por quê? Porque é uma forma da gente escutar a sociedade acerca de um problema que é coletivo, direito coletivo, que, por exemplo, eu adoro fazer audiência pública, dá muito trabalho, existe uma recomendação do CNMP de como a gente deve proceder numa audiência pública. Então, a audiência pública, ela tem o objetivo de escutar a sociedade. E essa escuta, ela é feita através da população em si. Todo mundo aí, o promotor é o que menos fala, ele só escuta, e a partir dessa escuta, né, que é lavrada uma ata, ele vai buscar, encontrar uma solução para aquele problema onde a sociedade foi chamada para conversar através das audiências públicas. Outra questão, outro instrumento utilizado na extrajudicialidade são os termos de ajustamento de conduta. Maravilhosos. Como é que funciona isso, né? O termo de ajustamento de conduta, ele é um acordo, né? Um acordo, um combinado, né? Onde as partes envolvidas, o Ministério Público mediano, vai resolver uma situação. Recentemente, a nossa promotoria, que é a 78ª, 7ª Promotoria da Infância aqui na capital, nós firmamos um termo de ajustamento de conduta, porque após a eleição do Conselho Tutelar, no domingo, dia 1º,
um conselheiro candidato, né, um candidato a conselheiro, chegou e disse: olha, doutora, eu contei os BUs que eu consegui pegar, eu tenho mais voto do que o resultado final. Alguma coisa está errada. Então, tudo bem. Então, me dê os seus BUs, vamos aqui instaurar um IC. Aí, instaurei um IC, porque era uma investigação, porque eu queria saber onde era que estava o erro na apuração. Então, quando o município foi notificado aqui em Fortaleza, através da sua setorial que elaborou o programa, ele percebeu que houve um erro. Esse erro foi que não contava quem tivesse mais de 100 votos. Ou seja, a pessoa teve 120 votos, só contava 20 votos. Os outros 100 não contava, porque não contava a casa decimal. E eles tiveram como parâmetro, segundo a informação, as urnas anteriores a 2020. Então, diante dessa situação, nós fizemos uma reunião onde estava a prefeitura, a comissão especial do processo de escolha, que é o órgão responsável por todo o processo de escolhas e conselho tutelar na cidade. E aí, depois de conversar, explicar, então, como vamos corrigir essa situação? Aí foi, nós tentamos corrigir a partir de sugestões que o próprio Ministério Público deu, que foi o caso de utilizar um programa que foi construído pelo Ministério Público de Tocantins, que foi muito, foi aceito e foi bacana. E aí firmamos, construímos todas as cláusulas nessa reunião. Então, o termo de ajustamento de conduta é um acordo construído pela vontade das partes, onde o Ministério Público homologa, e esse termo de ajustamento de conduta, ele põe fim o inquérito civil, se não ficar demonstrada a ocorrência de crime. Ah, mas ficou, por exemplo, e aí, o que foi que aconteceu com esse programa? Esse programa foi para ser auditado. Se nesse programa, após a auditagem, ficar comprovado que não houve causas dolosas para prejudicar os candidatos, esse IC vai ser encerrado com o termo de ajustamento de conduta e a gente encaminha para o Conselho Superior, para que o Conselho Superior homologue a nossa decisão de arquivamento. E as recomendações? As recomendações é outro instrumento maravilhoso. Então, eu trabalho com três eixos da garantia de direitos. Adolescentes em cumprimento de medidas socioeducativas, seja meio aberto, seja meio fechado. Meio fechado significa privação de liberdade. Trabalho com tudo que é conselho tutelar e trabalho com saúde mental de crianças e adolescentes, ou seja, com a rede de atenção psicossocial. Nessa última, né, nesse último, que é a área de saúde mental, eu trabalho em parceria com as colegas da saúde. E as recomendações, gente, é o seguinte: quando eu vou numa inspeção do CREAS e eu verifico que há algumas irregularidades e vejo essas irregularidades, e como é que você identifica a irregularidade? Ora, existe a lei que dispõe sobre a medida, que é o SINASE, né? A lei do SINASE, a 12.594, e o que está posto, o que é fato. Então, quando há essa divergência entre o que a lei propõe e o que é fato, então nós consideramos, promotores de justiça, que há uma irregularidade, que essa irregularidade deve ser corrigida para se ajustar à lei. E um dos instrumentos que a gente utiliza, gente, é a recomendação. A recomendação é muito bacana mesmo. E, por fim, a participação em projetos sociais. O que significa isso? Isso tudo está previsto lá na Carta de Brasília. A participação em projetos sociais significa o Ministério Público construir um projeto para desenvolver com a sociedade, tipo um projeto que o Ministério Público no CAU Eduque tem, que é o Previne, né, que trabalha as comissões de maus-tratos dentro das escolas. Outro projeto bacana que há é a Medida Certa, que também é do CALPIG, que
que é o acompanhamento da execução das medidas socioeducativas em meio aberto executada pelos CREAs, né? Então, a participação nesses projetos sociais. A nossa promotoria desenvolveu, ano passado, um projeto muito bacana. Quando eu faço inspeções no centro, eu percebi que poucos jovens liam, não tinha acesso à leitura. Então, nós desenvolvemos um projeto que foi uma campanha do livro Transforme Vidas. E essa campanha, o nome foi trabalhado com os próprios adolescentes em oficina dentro do centro socioeducativo sobre a importância de ler. E agora eu quero mudar o foco para a gente falar sobre o ECA. Então, eu falei lá no comecinho que o 227, ele traz, ele elenca os direitos de criança e adolescente, introduz a prioridade absoluta e a proteção integral. E o ECA, ele vem dispondo de como manejar esses direitos, né, que é a partir do livro, do segundo livro dele, do artigo 88, que vai falar sobre o sistema de garantia de direito. E paz, meus caros, para vocês verem como a legislação anda muito devagarinho aos avanços sociais. Somente em 2017, a Lei 13.431 veio regulamentar o sistema de garantia de direito. E esse sistema de garantia de direito significa o quê? Ou seja, para que todos os direitos previstos no ECA possam ser garantidos, nós temos que ter um olhar sistêmico, ou seja, nós precisamos ter um olhar que não é de cima para baixo, né? Aqui eu trago um pouco essa imagem que vai apontar de como era a proteção de crianças, como era que era o tratamento dado a adolescentes, a crianças e adolescentes antes do ECA. Então, todos eram tratados como situação irregular, que é a mesma coisa de delinquência juvenil. Lamentavelmente, ainda escutamos esse termo, né, bastante pejorativo, mas enfim. Ou então, tem coisa que angustia mais um militante da área da infância e juventude do que ouvir a palavra menor, né? Então, aqui está o menorismo, onde o abrigo e o fórum estavam bem distanciados da forma de atendimento, o modelo de atendimento, então imperava. E aí, como no atual modelo, que é o modelo da proteção integral, da garantia de direitos, né, ele é sistêmico, ou seja, ele traz a família para o foco, né? E eu peço aqui minhas desculpas, porque essa família está margarina, mas era porque é uma apresentação antiga e eu não consegui mudar esse modelo familiar. Mas hoje o modelo familiar não é mais esse, né? E nem eu concordo que seja só assim, mas, enfim, esse é o modelo padrão, mas hoje nós temos vários modelos de família, e todos eles são aceitos, desde que fundada no verdadeiro afeto. E aqui nós vamos ter o que o ECA vem propor, gente. Eu acho que a dificuldade do ECA ser implementado, Brasil afora, é exatamente porque ele é extremamente revolucionário. Então, o modelo que era piramidal, né, distante, né, focado no poder judiciário, porque existia o juiz de menores, os protetores, os agentes de proteção, ele muda tudo, traz tudo para o município, né? E aí você vê aqui essa ciranda, essas casinhas, que quer dizer o quê? Cada órgão, cada casinha desse, cada quadradinho desse, está se referindo a um responsável por uma política que vai proteger crianças e adolescentes a partir das suas necessidades. Aí ainda é no anterior, minha cara, nesse que é o círculo, né? Então, no círculo, nós vamos ter a família, nós vamos ter o CREAS e o CRAS, que é a política de assistência voltada para a família, nesse rosadinho. Aí depois, o Conselho Tutelar, como órgão que vai atender de forma imediata crianças e adolescentes e resolver, né? Atender, resolver e acompanhar.
Depois nós vamos ter a política socioeducativa para os adolescentes em conflito com a lei, o CAPS, que é a saúde mental, a escola, que é o maior equipamento de proteção existente. As pesquisas já estão aí para demonstrar que uma criança e um adolescente que está na escola, ele está protegido, ele não infraciona, enfim. É uma coisa muito bacana. Depois nós temos o programa de orientação e apoio à família, que é pouco instrumentalizado, né? Porque há uma crítica que eu faço é que antes da gente tirar uma criança do convívio da família, nós temos que dar toda possibilidade dela se desenvolver, crescer ao lado da sua família, sabe, gente? Eu aprendi isso com as crianças, né? Um certo caso que eu acompanhei, uma menina, a mãe drogadita, abandonou ela no hospital, o hospital queria que eu a acolhesse, e aí eu fiz o caminho inverso, a pedido dela. Ela disse assim: doutora, eu só quero pedir uma coisa para você, não me separe da minha mãe. Gente, aquilo ali para mim foi a maior lição. Como eu vou fazer isso? Eu não sabia. Mas fui atrás de juntar a rede de proteção, por isso aqui, gente, todas essas casinhas, a rede de proteção. Porque não há uma resposta só de um ente, porque nós somos... Existe no ECA um princípio, que é o princípio da incompletude institucional. Nós, enquanto instituição, sozinha, não conseguimos resolver o problema de quem nos busca. Então, é muito importante que a gente tenha esse olhar. E aí, essa figura aqui seguinte, pode passar, por gentileza, ela é uma figura que eu gosto sempre de usar nas minhas falas. Sabe por quê? Porque depois que quando eu participo de evento presencial, eu sempre converso depois com as pessoas. E um senhorzinho bem simples, ainda no interior, quando eu estava, ele disse assim: não precisava a senhora ter falado muito, não. Bastava ter mostrado isso aí para a gente, que eu já tinha compreendido tudo. Ai, que legal! Pois muito bem, agora eu vou usar sempre essa imagem. Então, na verdade, essa imagem foi o colega do Paraná, chamado Murilo de Giacomo, que é um apaixonado pela infância. Ele diz o seguinte, que o sistema de garantia de direito é como um motor. Então, no motor, para que ele funcione, ele precisa de azeite, né? Que é essa rodinha aqui, esse canudinho aí, como se fosse uma bomba. E esse azeite seria a integração, o profissionalismo e o compromisso com a causa. E logo embaixo, à esquerda, tem um plug, né, para ligar a energia, são os recursos públicos. Sem recurso, gente, não tem política pública. Sem recurso, não tem escola, não tem saúde, né? Não tem política de assistência, política para tratamento de drogadição, né, que é a saúde mental. Então, o orçamento tem que ter prioridade para o atendimento de infância e juventude, porque se não houver esse recurso público priorizar dentro do orçamento, que é como as coisas funcionam, como a política pública se efetiva para que o direito aconteça lá no final, a gente precisa ter orçamento para esses. E lá no cantinho onde tem essa, onde sai a fumacinha, essa fumacinha, gente, é a mobilização, a participação e a divulgação popular. Há de ter uma mobilização para pressionar todas essas rodanas aqui, inclusive nós, do Ministério Público, da Defensoria Pública, do Sistema de Justiça, né, da política de atendimento como um todo. Todos nós temos que estar azeitados. Esse azeitamento eu chamo de articulação e de integração. Nós temos
Eu gosto muito de, antes de mandar um ofício, eu conversar com o gestor público. Olha, eu estou mandando um ofício, isso. Porque se a gente mandar só papel vai, papel vem, não acontece não, gente. Para o direito acontecer de verdade no, na vida das pessoas, porque qual é a nossa grande missão como promotor de justiça? Tirar a lei do papel para a vida dos meninos. Simples assim. Só que essa simplicidade, né, de falar, ele exige de nós uma humildade para escutar os outros, para aceitar sugestões, para dialogar. Então, esse azeitamento interinstitucional, ele é extremamente necessário para fazer acontecer. Ah, mas você não pode entrar com ação civil pública para fazer garantir o direito? Claro que posso. Mas ele vai demorar quanto tempo para se efetivar na vida daquela criança ou daquele adolescente? Se eu chamar o gestor público e conversar, e cada um fazer um combinado, e a gente botar no papel, através do TAC, ou através do TIO, que é uma modalidade que eu costumo trabalhar, que eu acho muito bacana, acabar eu falo para vocês, nós vamos ter isso aqui, essa torneirinha pingando proteção integral. Mas se a gente não tiver essa articulação, essa integração, a coisa vai ficar um, eu costumo dizer, um latido jurídico ao juiz, ao promotor, ao defensor. E o que é desejo de todos nós, que é fazer o direito acontecer no nosso dia a dia, vai ficar para um segundo momento. Então, a doutrina da proteção integral, a gente tem 3 itens fundamentais para que orientam essa compreensão, que é crianças e adolescentes são sujeitos de direito, respeita a condição peculiar da pessoa em desenvolvimento e a prioridade absoluta. Porque, gente, se vocês ficarem pensando aí, como eu estou pensando agora, a gente vai ver que o direito, ele se tinge com as cores da vida. O direito não é preto e branco, é tudo colorido, porque a vida é assim, né? Então, isso é muito importante que se diga, né? Então, diante disso, né, já encerrando as minhas palavras, eu quero dizer uma coisa para vocês que estão começando o curso de Direito, esse curso tão bacana, tão... eu não me arrependo de modo algum de ter feito, né? Já estou assim, em vias da minha aposentadoria, né? E eu vejo o seguinte, que nós temos que pensar o direito, a necessidade de abrir o direito para não ficar nessa visão cartesiana, sabe? Mas de abrir o direito para o diálogo e a construção com outros campos do conhecimento humano, inclusive do conhecimento popular, que isso é muito importante. Então, tem um sociólogo português muito bacana, que eu gosto muito dele, que é o Boaventura de Souza Santos. Ele propõe isso, né? Uma abertura do campo do conhecimento com toda a diversidade possível e imaginável, porque cada um traz em si uma contribuição, né? E cada um tem o seu saber, né? Não existe um saber, existe o saber acadêmico, né? Porque é da organização da sociedade, mas esse saber jurídico, que é isso que eu quero dizer, ele tem que se abrir para ouvir os outros saberes, porque no campo do direito da infância, né? No campo da infância e juventude, o direito por si só, ele não dá todas as respostas. Nós precisamos da psicologia, do serviço social, da sociologia, da estatística, de todos os outros ramos do conhecimento, para que aquele direito que a gente busca, né, que a gente gostaria que se efetivasse na vida de criança e adolescente, ele possa acontecer de uma forma mais verdadeira possível. E não somente no seu aspecto formal, que hoje é a maior crítica que eu faço. Então, quanto mais aberto o jurista, mais ajustada a norma de decisão que ele será capaz de elaborar. Então,
seja em que dimensão. E isso não vale somente para nós do MP, mas vale para a defensoria, para o magistrado, para o jurista, para aquele que vai construir leis, né, como é o caso do legislativo e tudo mais. Eu quero aqui dizer o seguinte, dizer como palavra última para vocês, desse professor que eu sou apaixonada, que brilha hoje no céu, que é o professor Paulo Bonavides. Em 2004, ele escreveu um livro, que Democracia e Participação. Muito lindo, recomendo a todos que leiam, porque para mim é um livro que está assim, meu livro de cabeceira. Ele diz o seguinte, falando do Ministério Público, ele tem um capítulo só sobre o Ministério Público. E aí ele diz que o Ministério Público não é nem governo e nem oposição. O Ministério Público é constitucional, é a Constituição em ação, em nome da sociedade, do interesse público, da defesa do regime, da eficácia e salvaguarda das instituições. Então, com isso, eu me despeço de vocês, agradeço, peço desculpas pelo meu falta de manejo nesse e o computador ter falhado exatamente aqui com o áudio, mas enfim, nossos contatos estão aí para vocês na apresentação, pode colocar, viu? Quando vocês se inscreverem para os estágios do Ministério Público, ó, lembre-se de mim, Sétima Promotoria da Infância. Estou fazendo aqui minha... Então, nós estamos numa sede nova, que fica na rua Maria Alice Ferraz, na Luciano Cavalcante. Nosso expediente é de 8 às 14, porque os demais, depois das 14, a gente fica para atividade mais interna. Nosso celular de contato, pode ligar, pode deixar mensagem, a gente atende e retorna, viu? E esse é o nosso e-mail funcional da promotoria, que é 78.fortaleza, prom.fortaleza@mpce.mp e antonialima@mpce.mp.br. Muito obrigada, viu? E agora vamos para as perguntas. Obrigada, doutora Antônia. Obrigada, doutora Sheila. Como a gente, infelizmente, tem que iniciar, infelizmente e felizmente, porque a fala de vocês foi maravilhosa, foi muito enriquecedora. A gente sabe o quanto, com certeza, vocês amam o assunto e amam o que fazem. Mas a gente tem que iniciar o próximo painel. Então, só agradecer a vocês. Vocês podem deixar o contato de vocês aqui no chat. A gente vai divulgar no Instagram do CACB. E obrigada, doutora Antônia. Obrigada, doutora Sheila. Foi maravilhosa a explanação. É um prazer. Obrigada, pessoal. Uma pena que a gente não vai poder fazer o debate. E quem quiser passear por Jaguaruana também, Terra da Rainha, pode me visitar lá, viu? Muito obrigada pela presença de vocês. Tchau. E o meu e-mail está no chat. Tchau, tchau. Eu deixei meus contatos na apresentação, viu? Pode divulgar. Muito obrigada. De bom, nada. Vamos finalizar agora a tarde de hoje com uma mesa, com o tema do conflito armado à guerra tecnológica, uma análise sob a ótica do direito internacional. Bom, nessa mesa seria composta por duas pessoas, a professora Débora e o professor Martônio, mas eu creio que o professor Martônio ele tenha tido um probleminha com a conexão dele. Então, a gente vai iniciar a mesa com a professora Débora. A professora Débora Barreto Santana de Andrade, ela é professora e advogada graduada em Direito pela Universidade Federal de Ceará, e ela também é mestre em Direito, mestre em Direito Internacional pelo SARIC, da Aix-Marseille Université, na França. Ela também é doutora em Direito Público pelo mesmo centro e Universidade Francesa, tendo defendido tese sobre a coerência normativa entre os direitos humanos e o direito da OMC. Professora Débora, se a senhora estiver nos escutando, a senhora tem 30 minutos para iniciar a sua fala. Caso a gente consiga contato com o professor Martônio, ele terá mais 30 minutos e no final a gente abre para debate. Pode ficar à vontade. Olá, boa tarde a todos. Boa tarde, querida Débora. Obrigada aí pela sua apresentação. Boa tarde, professora, né? Débora. Parabenizo aí as promotoras que deram essa excelente palestra anteriormente. É uma pena que não vai ter tempo para as perguntas,
né, mas fiquei muito feliz em poder escutar aí a finalização da palestra delas, né. Inicialmente eu queria agradecer a gentileza aí do convite do Centro Acadêmico, né, para participar dessa Semana do Direito, parabenizar a organização de vocês, né, pude acompanhar os nomes e todos os temas escolhidos, né, da mais relevância que temos hoje na atualidade. Então, assim, parabenizo a comissão organizadora, parabenizo a escolha dos temas e também a dos palestrantes, né? No mais, eu queria também dar o meu, vamos dizer assim, o prazer e a honra que tenho aqui de estar na mesma palestra do professor Martoni. Espero que ele consiga entrar, mas aí quando ele entrar eu faço aí a devida vênia, né, à pessoa dele, certo? Então, gente, vamos lá. O tema aí que basicamente foi me sugerido, né, foi essa questão do conflito armado, a guerra tecnológica, sob a ótica do direito internacional. Basicamente aqui, o que eu vou propor é uma conversa com vocês sobre o que a gente tem, né, infelizmente ou infelizmente veio a calhar, o convite foi um pouquinho antes, né, mas veio a calhar com o início dessa guerra aí entre Israel e o Hamas, e aí, inevitavelmente, a gente vai acabar conversando um pouquinho sobre ela, né. Mas o que é que a gente tem, basicamente, dentro do direito internacional de regulamentação da guerra, né, porque falar de conflito armado e falar de guerra tecnológica é falar de regulamentação aqui da guerra. A gente sabe, acredito que vocês que já cursaram Direito Internacional, né, que eu acho que é com a professora Tarim, né, aí na Faculdade de Direito, e com a professora também Tereza Raquel, se não me engano, né, excelentes professoras, vocês devem saber que o Direito Internacional, ele começa sendo um direito de guerra, então, assim, ele nasce para ser um direito que vem regulamentar a guerra. Só no século XX, basicamente agora, século passado, é que ele vem com a proposta de ser um direito de paz, e ele vem nessa perspectiva do nascimento da Organização das Nações Unidas em 1945. Então, essa perspectiva do direito internacional de ser um direito de guerra, ela muda somente após a Segunda Guerra Mundial, porque até então ele era um direito, basicamente, entre Estados, só tínhamos esse tipo de regulamentação e esse sujeito de direito internacional, e após a Segunda Guerra Mundial e toda a catástrofe humanitária, né, que nós tivemos, é que a gente passa a olhar o indivíduo também como sujeito de direito internacional. Então, a gente precisa entender, né, que é tudo muito novo, vamos dizer assim, em matéria de um direito que muda 180 graus para passar a ter uma finalidade de paz e segurança internacional, né? Nesse primeiro momento, então, a gente enxerga um direito internacional que hoje, né, basicamente no século passado, agora vem a se tornar um direito de paz. Não obstante isso, por ter sido sempre um direito de guerra, os tratados entre os estados eram tratados que visavam regulamentar uma guerra, então, assim, é tornar a guerra legal. O que é que a gente pode fazer, de que modo a gente vai fazer para que essa guerra seja legal, né, vamos dizer assim, esteja dentro da lei do direito internacional? Então, desde então, a gente caminhou dessa forma, né, até o século XX. No final do século XIX, com a criação da Cruz Vermelha, vocês devem lembrar que a mais antiga organização, né, não governamental, e que ela atua justamente na guerra, nos conflitos armados, na proteção da população civil. Então, com a criação da Cruz Vermelha já no final do século XIX, é que a gente passa a olhar esse direito de guerra voltado para a pessoa humana, para a proteção da pessoa humana, tá? Então, a Cruz Vermelha vem trazer essa mudança de perspectiva de uma guerra que era só voltada para a regulamentação, né, do que é que a gente pode ou não fazer em relação aos estados, e ela vai se voltar agora para olhar a pessoa humana, para olhar quem está basicamente sendo mais violado durante essa guerra. E aí vocês sabem que em 1949, né, foram redigidas as quatro convenções aí de Genebra, né, uma dentre elas que é a convenção, né, é a última das convenções que ela trata sobre a proteção da população civil, né, durante a guerra, e ela vem com essa perspectiva de que, né, juntamente com a criação da ONU, a guerra é a exceção, né, a gente só vai entrar em guerra realmente quando for necessário, nas condições excepcionais relatadas pelo direito internacional, e mesmo entrando em guerra, a gente tem que preservar o mínimo de regras de direito internacional humanitário, né, aí proteger a população civil que está fora de combate, e também proteger os combatentes que também estão fora, né, aqueles aí que estão feridos, né, os militares feridos, eles também não devem ser alvo nesse conflito aí armado.
Então, a gente tem que ter sempre em mente que esse direito internacional, ele agora é um direito internacional de paz, mas no século passado, né? Que a gente tem convenções de direito humanitário no século passado, né? Então, é tudo muito novo ainda para esse direito internacional. E aí, continuando nesse passo, nessa perspectiva de ser um direito que agora traz a guerra como exceção, a própria Carta da ONU, né, quando ela cria o Conselho de Segurança, né, que é esse órgão, né, eu gosto sempre de dizer que é esse órgão antidemocrático do direito internacional. Por que que ele é um órgão antidemocrático? Porque nós sabemos que ele é formado por 15 membros, né? Dentre eles, 5 são membros permanentes e os outros 10 são membros não permanentes, que a cada 2 anos eles estão lá numa rotatividade, eles vão mudando, né? Vamos dizer assim, até felizmente, nesse mês de outubro, nós estamos, né, o Brasil está na presidência do Conselho de Segurança, ele ocupa uma cadeira, e ele está nesse mês na presidência do Conselho de Segurança, e hoje, né, tem uma proposta aí de votação, que está na mesa aí da votação no Conselho, para resolver o que é que vai ser aí da guerra entre Israel e o Hamas. Então, nesse órgão, né, da ONU, que é esse órgão antidemocrático, por que antidemocrático? Porque ele basicamente espelha as condições que a gente tinha em 1945, né, das 5 grandes potências, né, vencedoras da Segunda Guerra Mundial, e que ainda controlam, né, a ordem mundial, controlam o play internacional até hoje. Essas mesmas potências são as potências que detêm aí, vamos dizer assim, o controle, maior parte do controle de armas, né, eu digo convencionais e também tecnológicas, né, essa guerra aí tecnológica, na seara internacional. Então a gente acaba tendo um controle não só político, mas a gente vê também do direito nas mãos desses 5 membros permanentes. Por que que também eu tô puxando para o Conselho de Segurança? Porque o Conselho de Segurança, né, que é um dos órgãos da ONU, junto com a Assembleia Geral, junto com a Corte Internacional de Justiça, né, junto com o Conselho, né, de direitos humanos, que o Brasil também está ocupando a presidência, foi escolhido também recentemente. Então, assim, é até, vamos dizer assim, é uma feliz notícia, porque a gente está concomitantemente na presidência do Conselho de Segurança e também no Conselho de Direitos Humanos da ONU, né? Mas, vamos lá, por que estou puxando para esse Conselho de Segurança das Nações Unidas? Porque ele é o único órgão dentro da ONU que ele tem as resoluções, né, segundo o artigo 25 da Carta, elas têm efeito vinculante. Então, a Assembleia Geral, né, formada pelos 193 estados, ela sozinha, por mais que ela emita declarações, essas declarações não são vinculantes, não são obrigatórias para os estados da ONU, né? Mas o Conselho de Segurança, a resolução que 15 membros votarem, elas são obrigatórias. E aí eu estou puxando isso porque a gente vai fazer assim, um adendo, né, aí fazer um link com o que a gente tem de convenções para regulamentar o uso de armas hoje no cenário internacional. Então, a gente tem nesse conselho as cinco grandes potências, né, a gente sabe que tem a China, tem o Reino Unido, tem Estados Unidos, tem a França e tem a Rússia, né, eles são sempre permanentes, eles nunca saem, não tem essa rotatividade como os outros 10 membros. Eles também têm o chamado poder de veto, né, que significa que se um deles não concordar com a resolução proposta, essa resolução não é aprovada. E aí, assim, se eu tivesse que adentrar com vocês inúmeras situações de conflitos armados, desde a existência da ONU até hoje, que o Conselho de Segurança, ele é, ainda reiterando a composição antidemocrática dele, o Conselho de Segurança falhou na resolução desses conflitos, por imposição desse poder de veto, eu teria que dizer inúmeros, né? Aconteceu isso na Guerra da Ex-Iugoslávia, aconteceu isso na Guerra de Ruanda, década de 90, aconteceu recente, início dos anos 2000 agora, na Guerra da Síria, né, 2011, Síria aí vai fazer tem mais de 10 anos de guerra civil. Então, assim, nós tivemos inúmeras falhas do Conselho de Segurança em razão do uso, né, desse poder de veto. Então, dentro dos conflitos armados, sejam eles internos ou internacionais, a gente tem essa falha, né, desse único órgão, né, que, por ter um efeito vinculante, seria o mais importante, mas que ele não tem conseguido resolver esses conflitos. E todos nós sabemos que, por detrás disso, tem interesses políticos, estratégicos, econômicos, comerciais e não necessariamente interesses em prol da paz e segurança internacional e da proteção de direitos humanos, que é a missão da ONU. A ONU nasce, né, segundo o seu artigo 1º e 2º, está lá com essa missão de proteção e promoção dos direitos humanos e manutenção da paz e segurança internacional. Então, assim, é muito lamentável, né, que a gente ainda tenha esse órgão com essa composição
arcaica, né, que hoje não espelha o multilateralismo que a gente tem hoje do play internacional mesmo, né? Continuam 5 membros, que são aqueles mais fortes em termos de armamento, tá? E eles continuam a controlar todo o jogo internacional, certo? Não é à toa também, por isso que eu estou fazendo esse levantamento, né, para chegar basicamente nessa questão do conflito, a guerra tecnológica, não é à toa também que esses mesmos membros, né, e eu vou fazer mais uma vez uma volta aqui no tempo, esses mesmos membros são os mesmos que fornecem as armas, sejam elas convencionais ou não convencionais, certo? Como aqui, é muito pouco tempo, viu, Débora, para eu conseguir falar de tudo, né, de todas as guerras e conflitos armados, e a gente entender para poder chegar, como chegou essa guerra tecnológica. Mas só para a gente lembrar um pouquinho, né, a Guerra da Ruanda, 1993, a gente teve as armas brancas, né, não sei se vocês lembram da Guerra da Ruanda, o filme, aquele filme Hotel Ruanda, né, ele é um filme antigo, mas ele retrata muito bem. Tem um outro documentário, agora eu esqueci só o título, cachorros, algo desse tipo, mas depois eu posso mandar para vocês. Também tem um documentário que foi feito na época, também sobre a Guerra da Ruanda, fazendo uma crítica ao papel da Organização das Nações Unidas, justamente ao Conselho de Segurança, né, e às forças de operações de paz que saíram do local, e depois a matança, né, aí dos Hutus contra os Tutsis, né, acabaram trazendo aquela soma de quase 1 milhão de pessoas mortas em menos de 3 meses, né. Então, essa questão aí da Ruanda, ali foi um conflito armado, né, vamos dizer assim, eu digo assim, do mais grotesco, né, ali foram armas brancas, não foi nem projéteis, eu não tinha nem projéteis ali, eu não tinha bombas, como a gente tem na maior parte dos conflitos armados hoje. Então, ali, naquele momento da Guerra da Ruanda, a maior parte das armas, elas foram financiadas pela China. A China vendeu as armas brancas, China, membro do Conselho de Segurança, ela vendeu diretamente as armas brancas para financiar esse conflito armado dentro do Estado ruandês. Então, assim, é muito sintomático que a gente perceba que quem ocupa o Conselho de Segurança, quem ocupa o controle de uma ordem ainda mundial, é o mesmo que fornece essas armas convencionais. Vocês também já devem ter ouvido falar que na Guerra da Síria, eu também tive fornecimento de armas, e aí projéteis, granadas, outros desse tipo, pela Rússia, né? A Rússia financiando, né, o armamentismo aí na Guerra da Síria. Tanto é que a Guerra da Síria hoje é Estado Sírio, com grupos terroristas, com grupos aí pró-separação, né, separatistas. Então, a Guerra da Síria já é uma guerra muito mais complexa, né? Porque a gente tem 3, 4, vamos dizer assim, grupos guerreando no mesmo território. Então, o que a gente percebe é que esses mesmos estados são os que financiam essas armas aí convencionais e não convencionais. Aí, Débora, vamos falar de hoje, né? Desses conflitos que antes eram armados, com o que a gente chama de armas convencionais, eram armas brancas, eram projéteis, eram granadas, né? E que hoje a gente chama dessa guerra tecnológica, né? Então, esses conflitos armados, eles ainda foram, assim, muito proeminentes até o final do século passado, início desse século. Até mesmo na Guerra da Síria, a gente ainda tem essas armas que a gente chama de armas convencionais. Mas quando a gente faz esse, vamos dizer assim, uma transição, basicamente, dos anos 2010 para 2020, para a guerra hoje, que a gente analisa, guerra Rússia-Ucrânia e a guerra Israel-Hamas, né, vocês devem ter ouvido muito falar de drones, vocês devem ter ouvido falar de armas autônomas, né, de guerra cibernética. Então, basicamente, os mesmos membros do Conselho de Segurança, leia-se Estados Unidos, França, Rússia, França, Reino Unido e a China, eles investiram na virada do século, já no final do século passado, para o século atual, em tecnologia da informação, voltada para armamentos aí, né, vamos dizer assim, bélicos, né. Então, hoje, o que a gente tem dessa chamada, o que é essa guerra tecnológica? É, de um lado, esses drones, essas armas que são autônomas. O que é que você quer dizer, Débora, com armas autônomas? Não sou eu, Débora, soldado, que estou aqui segurando a arma frente ao meu inimigo, frente ao outro combatente. O que acontece aqui é que eu estou
aqui no meu estado, vamos dizer assim, ou em outro estado vizinho, e eu envio, eu monitoro onde essa arma vai alcançar, qual é o alcance desse drone, né? Então, eu estou monitorando, mas eu não estou participando diretamente daquele ataque, eu digo corpo a corpo, né? E aí a gente tem essa vamos dizer assim, essas novas tecnologias, tá? A gente também tem ao lado disso a chamada guerra cibernética, que é a invasão, né, de dados e de computadores dos estados. Então, a gente também tem uma forma de, vamos dizer assim, quebrar o sistema, invadir o sistema de saúde, invadir, isso aconteceu, inclusive, na época da presidente Dilma, vocês devem ter ouvido falar, né, que houve invasão aí do seu sistema aí, né, privado, né, os seus dados foram acessados. Então, isso é uma outra guerra também, né, a gente chama aí de armas que não são convencionais, né. Qual é o perigo disso tudo? O perigo disso tudo é que a gente não tem a nível internacional ainda, né, um tratado que venha a abordar essas armas que não são convencionais. De um lado, esses drones, essas armas que são que a gente chama de autônomas, porque elas são monitoradas à distância, né? E qual é o perigo disso? A letalidade. O direito internacional humanitário, mais precisamente as convenções de Genebra de 1949, quando elas tentam ali proteger, trazer, vamos dizer assim, uma regulamentação maior do conflito, seja ele interno, seja ele internacional, qual é a perspectiva? É de que nós precisamos preservar a população civil, né? Precisamos proteger aqueles militares que estão fora de combate. E quando eu estou falando de armas autônomas e drones, eu não tenho efetivamente como prever, né? Qual vai ser, vamos dizer assim, a dimensão do meu ataque, né? Hoje mesmo, já de entrar aqui com vocês, eu acabei de ver que Israel, e há uma suspeita, né? Não posso confirmar aqui online, porque foi uma notícia, mas uma suspeita que Israel bombardeou um hospital e matou mais de 300 palestinos. A gente... maternidade, e matou milhares de, vamos dizer assim, não sei a quantidade, se for centenas, mas de mulheres e crianças. Então, assim, a gente não tem a noção da letalidade, né, da distinção, quem é população civil, né, e quem é combatente. Então, por isso o perigo dessas armas, que são armas que nós chamamos, assim, não convencionais, criadas pela tecnologia da informação. Outro ponto ainda muito importante, além dessas armas serem monitoradas à distância, né, eu digo assim, quem está controlando essa arma pode nem estar no país que está em guerra, né, ela é feita ainda, pode ser por satélite, há a possibilidade dela, inclusive, não fazer essa distinção entre população combatente e população civil, e ainda mais, ela também errar o seu alvo, ir para um estado ou uma população que não está no combate. Então, o direito internacional ainda, mais especificamente o direito humanitário, ele ainda não tem uma regulamentação específica sobre essas armas. O que é que a gente pode aplicar a isso, né? O que é que a gente tem hoje? Débora, falando hoje, o que é que pode acontecer, vamos dizer assim, para preservar esse conflito dessas armas cada vez mais tecnológicas. O que a gente pode fazer é, independente do tipo de arma que é utilizado, seja ela a mais tecnológica possível, seja ela mais convencional de arma branca, né, projéteis, mísseis, ainda assim aplicar a regra, né, da Convenção de 1949, de que o Estado, ele será punido se ele não fizer essa distinção entre população civil e militar, né, entre combatentes, seja terrorista, militar, o que for, mas que o Estado ainda assim seja punido se ele não fizer essa distinção, independentemente do tipo de arma que ele utiliza, certo? Débora, me diz aí quantos minutos eu ainda tenho, porque eu nem comecei a contar. Pronto, a senhora ainda tem 6 minutinhos. Tá, então vamos lá. A gente abre para as perguntas e considerações finais. Então, vamos lá. Então, o que que a gente tem hoje, então, de tratados, né, que vão falar sobre armas, né, e que eu já disse que é dessas novas armas, dessa guerra tecnológica, a gente não tem um tratado internacional. A gente tem, aí vou falar vamos assim, do atual para o mais antigo. A gente tem um chamado Tratado sobre Comércio de Armas Convencionais, que foi, inclusive, aí, promulgado recentemente, né, pelo Brasil, tá? Então, acho que foi em 2022, né, ainda no governo Bolsonaro, ele promulgou, foi aprovado aí pelo Congresso, mas aí houve a promulgação do decreto, né, desse tratado. Esse tratado, desse comércio, na verdade, é para que
as armas elas não sejam traficadas, armas ilegais, né? Mas ainda se trata de armas convencionais, que são os mísseis, né? Que são munições, que são armas propriamente ditas. Ainda não falamos de drones, ainda não falamos dessas armas aí automatizadas, né? Outra convenção que a gente também tem, né, que ela é muito importante, é a convenção sobre proibições e restrições ao emprego de certas armas convencionais. Depois eu posso passar o link aí para vocês com os decretos aqui do Estado brasileiro, né, decretos aí de promulgação, decretos executivos. Essa convenção sobre proibição e restrição ao emprego de armas convencionais, também aí assinada em Genebra, ela traz, inclusive eu deixei até aqui para ler para vocês, exatamente um princípio que é o chamado princípio da proporcionalidade, que é aplicado no direito internacional humanitário, né? Tanto na sua legítima defesa, como no uso de armas nos conflitos internos e internacionais. E ela diz exatamente assim, ó, fundamentado-se no princípio do direito internacional, segundo o qual o direito das partes em um conflito armado de escolher métodos e meios de guerra não é ilimitado, e no princípio que proíbe o emprego em conflitos armados de armas, projéteis, e material e métodos de guerra, cuja natureza leva a causar lesões supérfluas ou sofrimento desnecessário. Essa convenção, né, da qual o Brasil faz parte desde 1998, ela ainda trata daquelas armas convencionais, né? Mas aqui, o próprio preâmbulo do tratado já antevê, né, uma situação de que, por mais que eu esteja tratando de armas convencionais, eu não posso usar de qualquer maneira, né, de qualquer forma. E isso também pode ser aplicado a essas armas aí tecnológicas mais atuais. Esse princípio do direito internacional, que é a proporcionalidade. Na minha legítima defesa ou no meu ataque, eu preciso ser proporcional. Por mais que eu tenha a possibilidade de escolher milhares de armas, sejam elas tecnológicas ou não, eu tenho que ter uma arma que ela seja proporcional, né? Por isso que isso se coaduna ainda com essa questão da proteção aí da população civil, né, fora do combate, certo? E uma convenção ainda mais antiga é aquele tratado que vocês devem conhecer, que é o de não proliferação de armas nucleares, né, que inclusive quando os Estados Unidos, né, na última presidência dos Estados Unidos, né, houve os Estados Unidos aí, vamos dizer assim, ameaçou inúmeras vezes sair desse tratado, né, que não fazia mais parte desse tratado de não proliferação de armas nucleares, enfim. Mas esse tratado, por exemplo, é um dos tratados dos mais importantes, vamos dizer assim, nessa regulamentação do conflito e da guerra em si. Então, basicamente, de documentos internacionais mais importantes, a gente tem esse tratado sobre comércio de armas convencionais, a convenção, né, sobre restrição do uso de armas convencionais e esse tratado sobre não proliferação de armas nucleares. Mas ainda não temos, atualmente, um tratado que venha especificamente abordar, trazer regras, sanções sobre o uso de tecnologia da informação nos conflitos armados. E nós vamos precisar disso o quanto antes, né? O mais urgente possível, certo? Porque o que a atualidade nos mostra é que cada vez mais esses instrumentos, eles vêm sendo aí, vamos dizer assim, atualizados, né? E que o direito, obviamente, né? Não só interno, mas não só internacional, mas também interno, ele não acompanha, né, essa modernização, essa atualização, certo? E aí, assim, gente, para finalizar, que já está aí estourando o meu tempo, voltando àquela retrospectiva que eu fiz, né, da mesma forma como a gente traz essa perspectiva crítica, né, da composição do Conselho de Segurança, do que a gente tem, né, de grandes fornecedores e produtores de armamentos, né, e armas tecnológicas na atualidade, a gente também tem uma perspectiva de dificuldade, de responsabilidade internacional desses mesmos estados, né, seja pessoalmente, como também seja, né, em termos de pessoa jurídica. Né. Vocês sabem que nem Rússia, nem Estados Unidos, nem China, nem Israel não fazem parte do Tribunal Penal Internacional. Né. Então, assim, dificilmente o presidente de Israel, o primeiro-ministro, eles vão ser julgados por crimes contra a humanidade, genocídio, que, infelizmente, é o que está acontecendo lá, né, na Palestina, né, e mais especificamente em Gaza, assim como o Hamas, que é uma organização, não é um Estado, também dificilmente vai ser, os seus integrantes vão ser punidos no Tribunal Penal Internacional, porque deles só fazem parte Estados, e eu tenho que ser um nacional de um Estado para ser punido, né, diante desse TPI. Então, a gente tem, de certo modo, né,
E aí, assim, termino a minha fala um tanto quanto, com a conclusão, um tanto quanto infeliz, né, de perceber que o jogo internacional, eu gosto de dizer assim, o xadrez internacional, ele ainda está todo dominado, né? E, assim, um ou outro país, aí eu venho, né, trazer o nosso país como um país que tem se protagonizado, não é de agora, mas é de algum tempo, tem se protagonizado com a sua diplomacia da paz, né, em suas relações internacionais. A gente tem alguns países que vêm tentando, vamos dizer assim, quebrar esse xadrez, né, vêm tentando aí derrubar a rainha ou o rei. Mas, de fato, é muito difícil, tem sido muito difícil, porque a gente tem uma ordem internacional ainda controlada, né, por poucos estados. Esses mesmos estados são os que mais produzem armamento, são os que mais desenvolvem tecnologia e são os que vendem tecnologia, né? E a minha pergunta final é: quem é que ganha com essas guerras, sejam elas armadas, com armas convencionais ou com armas tecnológicas? Quem é que está lucrando com tudo isso, né? Há de ter uma razão para tudo isso. Há de ter uma razão para se manter guerras por mais de 10 anos. Há de ter uma razão para algo não se conseguir resolver pela via da manutenção da paz, né, internacional. Então, é da gente se questionar, né, se quem realmente resolve é aquele mesmo que está, vamos dizer assim, na origem do problema. E, no mais, é isso. Eu tentei trazer um panorama, né, uma perspectiva e crítica realmente do que a gente tem no direito internacional com relação ao conflito armado, com relação a essa nova, né, perspectiva de guerra tecnológica, né, e que, enfim, a proposta era de trazer reflexões para vocês, né, porque, infelizmente, não dá para a gente ficar só com direito posto. A gente tem que pensar que o direito internacional é um direito, é muito mais que um direito, é uma política, se trata de política internacional. Obrigada, e Débora, pela atenção, e de todos, e peço desculpas se não foi aí o suficiente, né, pelo tempo. Estou à disposição, tá, para perguntas. Muito obrigada, professora Débora. Bom, agora a gente vai abrir os 10 minutos finais para quem queira fazer alguma pergunta para a professora, fazer algum questionamento, fazer algum acréscimo à fala da professora. Quem quiser pode levantar a mão e falar ou escrever aqui no chat. Professora, enquanto a gente organiza, caso tenha perguntas, assim, se a senhora quiser fazer alguma consideração final. Débora, eu queria, assim, na questão assim, de consideração final mesmo, era de agradecer, né, ao Centro Acadêmico mais uma vez, né, eu queria até fazer uma sugestão, né, para o próximo Semana do Direito. Eu acho que a gente precisa trazer mais questões aí sobre o direito internacional, né, sobre a participação, inclusive, do Brasil, né. O Brasil tem sido cada vez mais protagonista, isso não é de hoje, né. O Brasil tem uma diplomacia. E aí, assim, os meus alunos sabem que eu não puxo saco de político nenhum, mas a gente tem uma diplomacia, né, aí há muitos anos, aí desde o primeiro governo Lula, que é voltada para a diplomacia da paz, no sentido de trazer um destaque para o Brasil na ONU, né, em organizações, na própria OMC, a Organização Mundial do Comércio, o Brasil sempre tem se protagonizado, né, frente aos Estados Unidos, frente à União Europeia. Então, assim, o Brasil não tem se arrefecido. Então, se é para brigar comercialmente, se é para tentar se protagonizar como alguém que procura resolver os conflitos de maneira pacífica, o Brasil não tem se arrefecido. Isso é muito importante, né, para nós, enquanto Estado, né, porque, de certo modo, isso mostra que o play internacional não está só nas mãos de 5 países. A gente precisa abrir, existem países aí, como o Brasil, África do Sul, de importância também econômica, e que, vamos dizer assim, estão se mostrando muito mais resolutos do que esses países aí que ainda ocupam o Conselho de Segurança. Então, eu acho que a gente precisa conversar mais sobre isso, precisa dar a devida importância ao nosso país, né? Porque às vezes a gente compara muito com a União Europeia, com os Estados Unidos, a gente tem aquela baixa autoestima, né? Parece que só o pessoal de lá que é sempre melhor do que a gente, de forma nenhuma, né, e de forma alguma, absolutamente. A gente tem que ter orgulho, porque o Estado brasileiro, ele é um Estado de referência a nível internacional, viu? Pronto, perfeitas colocações.
Pegando o gancho, inclusive, no que a professora falou agora, o Davi Soares, ele colocou uma pergunta aqui no chat que eu vou ler agora. Apesar de ser um país pacífico, o Brasil tem estrutura para uma guerra hoje, seja ela convencional, tecnológica ou cibernética? Mesmo sendo um país pacífico, esse debate é necessário? Sim, Davi, perfeitamente, né? Sua pergunta aí foi excelente. Vamos lá. Um país pacífico, ele não quer dizer que seja um país sem armas, certo? Até porque todo país tem direito à defesa, né? Vocês sabem que pela ONU, as duas, vamos dizer assim, as únicas duas exceções à guerra é legítima defesa, então assim, me atacaram, então eu vou contra-atacar, mas logicamente de forma proporcional, ou no caso de violação de direitos humanos, né, que há autorização para o uso da força, certo? Então, fora disso, a gente não pode usar basicamente aí a força, a guerra armada, enfim, né, as armas, mas vamos lá. Ser um país pacífico é um país que tenta resolver os seus conflitos, né, com mediações, com arbitragens, com Corte Nacional de Justiça, com jurisdição. Então, é um país que, em vez de sempre procurar usar a guerra, ele usa os meios pacíficos de solução de controvérsia. Isso é um país pacífico. No entanto, isso não quer dizer que ele não tenha armas para defesa, porque todo país, isso também é legítimo, ele precisa ter armas aí para sua defesa, né? Aí, assim, quando você me pergunta, Débora, o país tem uma estrutura, aí você vai dizer convencional, eu digo que ele tem. Tecnológica ou cibernética, aí eu vou dizer para você o quê? O Ministério da nossa, o Ministério da Defesa, né, o Ministério aí é muito importante no Estado brasileiro, mas ele precisa, vamos dizer assim, ter uma atualização. A gente não tem como comparar, né, com os Estados Unidos, com a Rússia, em nível de armas aí cibernéticas e tecnológicas. A gente não tem esse aparato ainda, certo? Mas isso não quer dizer, repito, que por ser um país pacífico, a gente não tenha isso. Aliás, a sua pergunta ainda muito mais assim, é relevante, porque um dos questionamentos, né, de que os países não poderiam fazer parte do Conselho da ONU são países que não são dotados de armas nucleares, né? Assim, mas o Irã, por exemplo, tem estudo de arma nuclear e não faz parte do Conselho de Segurança da ONU, né? Então, assim, um dos questionamentos é o Brasil também, né, dispor de armas nucleares, de mais armas, né, de grande potência, né? Eu não vejo isso, vamos dizer assim, como uma solução para o futuro dentro da perspectiva do direito internacional. Mas ainda atualmente é como se realmente aqueles países que tivessem respeito são os países, né, que detêm, vamos dizer assim, as armas mais atualizadas, mais modernas, ou pelo menos de maior letalidade, certo? Aí quando você pergunta, esse debate é necessário? Esse debate ele é imprescindível, né? Não adianta a gente falar só de um país que é um país voltado para a solução pacífica de controvérsias, sem falar na defesa do Estado brasileiro. Essa defesa do Estado brasileiro, né? Ah, mas o Brasil está sendo atacado, ele não é questão de ser atacado, a gente precisa, por exemplo, investir na defesa da floresta amazônica, naqueles territórios, a gente precisa investir numa defesa, não só interna, como também externa, certo? Então, assim, a gente precisa investir, isso não quer dizer que a gente perca a qualidade de país pacífico, tá? Mas, aí, vou fazer o que eu adendo. Investir nessa, vamos dizer assim, no estudo dessas armas, sejam elas tecnológicas, cibernéticas, o que for, muito mais com perspectiva de defesa, né? Não com perspectiva de ataque. E respeitando os tratados que o Brasil já faz parte, inclusive de não proliferação de arma nuclear, inclusive de restrição de armas convencionais. Então, assim, é continuar com essa alcunha de país pacífico e, ao mesmo tempo, vamos dizer assim, elevando a nossa defesa aqui interna e internacional, tá? Mas ele é um debate necessário, né? E acho que até, Débora, uma sugestão, talvez para a próxima Semana do Direito, a gente trabalhar essas questões sobre a defesa, né, do Estado brasileiro, que é tão pouco falada, né, e esse papel do Brasil como um diplomata e da paz internacional, né? Colocações perfeitas, professora. Particularmente, é um tema que me é muito querido, o direito internacional, tanto que é minha segunda faculdade, Relações Internacionais. Foi um prazer estar aqui nessa tarde com a senhora, com os participantes, com os demais palestrantes. Infelizmente, o professor Martônio, ele não pôde comparecer. Ele deve ter tido algum imprevisto, mas suas colocações foram maravilhosas. Foi uma palestra excelente. E creio que todos aqui sairão com um senso crítico, um pouco mais aguçado sobre o assunto. Agradecer, professora, agradecer aos participantes,
Agradecemos a todos justamente pela presença e pela participação. Também gostaríamos de lembrar a todos para seguirem o Instagram do CA, do Centro Acadêmico Clóvis Bevilacqua, que é @CACB. Lá o CA ele compartilha as principais informações, tanto da Semana do Direito, quanto informações da UFC e da própria Faculdade de Direito. Lembrando que nós voltaremos hoje, às 18h15, no auditório da Faculdade de Direito, de modo presencial, ok? Aguardamos vocês lá. Obrigada, Débora. Obrigada a todos. Obrigada, muito obrigada. Pessoal. Até já. Lembrando que o form de presença ele está no chat.